Quero te apresentar o nosso curso do Básico a Mixagem em Sistema de Sonorização. Esse curso foi criado ao longo de seis meses por mim, e uma pedagoga, onde compilamos toda a minha experiência de nove anos dando aula nos cursos de áudio aqui do Senai, no Rio de Janeiro. Os meus ex-alunos estão por aí, em grandes eventos, emissoras de TV, sonorizando igrejas. E agora eu quero te convidar a fazer parte desse grupo que saiu do básico para a mixagem. Depende é a palavra que mais encontramos no dia a dia de quem trabalha com áudio. Estamos sempre precisando tomar decisões. E é por isso que aqui, nas nossas aulas, serão sempre com teoria e prática. Eu não quero que você decore ou aprenda uma única mesa de som. Eu quero que você tenha toda a segurança e embasamento para operar qualquer mesa que você precise. Temos sete módulos, e os dois últimos são focados aqui, ó, nas mesas de som. Temos uma aula só de mixagem para PA, uma aula de mixagem para monitor, uma aula de mixagem para PA e monitor ao mesmo tempo, que é a realidade de muitos. E é claro que não poderia faltar uma aula de mixagem para lives. Além de tudo isso, nosso curso tem algumas exclusividades. Apostila teórica com mais de 200 páginas, encontros mensais comigo para tirarmos todas as dúvidas e fazermos o um networking, planilhas de cálculo que vão te ajudar muito no dia a dia e uma aula de Dante com um especialista da Yamaha. Ou seja, bora sair do básico e ir para mixagem. Fala galera, mais uma noite juntos. Me contem aí como é que tá o vídeo, como é que tá o som. Tem uma galera hoje já aqui, né? E hoje a live é sozinho. Eu, eu tô aqui meio nervoso porque faz muito tempo que eu não faço uma live sozinho, né? O canal começou só comigo, mas a gente fez uma leva aí com convidados. Vai ter convidado ainda aqui no canal, mas faz muito tempo que eu não faço uma live sozinho. Então me contem aí como é que tá, se o som tá bom, se a imagem tá boa. É, deixa eu dar uma lida aqui nos comentários para ver se está tudo certo. Tudo massa, graças a Deus, Ó, tudo certo. Estamos é, com uma câmerazinha nova aqui também, uma imagem melhor agora. Estamos testando aqui e muito arriscado testar isso aqui, porque hoje estamos com dois computadores, é, o Smart já está aqui pronto, Ó, o Smart está aqui guardado. Já já a gente vai falar do Smart. Deixa eu ver quem está aí na área, tem uma galera aí presente, né? Hoje é dia de sorteio. É, eu tô muito animado, fazia muito tempo que eu não fazia live assim, sozinho, dando uma aula mesmo, e aí hoje eu acordei super cedo, animadão, assim, falei, cara, hoje é o dia, alguém já botou aí hoje é o dia? Hoje é o dia, hein? Hoje é o dia. Vamos lá, deixa eu ler os comentários aqui, ó, o Vinil Produções já tá aí, o grande é Dilson da Vinil Produções, fala, Dilson, como é que você tá? Alexandre Dias, ó, São Pedro do Sul, frio aqui no Sul, rapaz, olha aqui, vocês nunca me viram com, com roupa de frio, tá? Tô com roupa de frio, no Rio de Janeiro tá frio, qual é a temperatura aqui no Rio agora? Deixa eu ver se eu consigo... Descobrir a temperatura para vocês verem o que eu estou chamando de frio. 20 graus, aqui no Rio de Janeiro agora são 20 graus, dá para ver aí, ó, 20 graus e tá frio, é o frio do carioca, 20 graus, tá um frio danado mesmo. 20 graus é frio para o carioca, tá? É, olha aí, nosso amigo Gordomix falando hoje promete, viu? Cara, tô muito animado, Gordomix. Hoje tem sorteio, hoje tem aula sobre o smart e sobre qualquer software de medição, a gente vai falar num geral aqui. É, e hoje é a volta, né? Foi muito tempo que eu não faço live sozinho, tô super animado. Vamos ver aqui, ó, Leandro Garcia, ó, boa noite, já na guarda. O grande Leandro, acho, chegou aí cedão também. Realiza sonorização presente também na área. Fala aí, galera, como é que vocês estão? Natan tá presente aí. Fala, Natan, como é que estão as coisas, cara? Tudo bem? Olha aí, o Elinalton tá aí presente também. Fala, Elinalton, tudo certo aí, ó? Ó o Danilo Santana, boa noite a todos. Hoje vai ser massa, como sempre. Hoje vai ser massa demais, Danilão. Ricardo aí, ó, boa noite a todos. Boa noite, Ricardo. Grande Luiz, meu amigo Luiz, está sempre presente aí. Ó. Boa noite a todos os amigos. Estamos aqui em Santos, Baixada Santista, aguardando essa grande live. Luiz, gosto muito de sua cidade, rapaz. Quem não conhece Santos precisa conhecer. Cidade boa demais. Olha o Danilo aí, ó. boa noite, Danilo. Como é que você tá, cara? Olha o Léo aí falando de palmas, Tocantins. Pô, maneiríssimo. Gosto muito de palmas também. Grande Lucimar presente, meu amigo lá de Floripa. Fala, Lucimar, como é que você tá, meu amigo? Fábio John aí, boa noite. Estamos por aqui só no aguardo. Isso aí, Fábio. O Anderson Costa está aí, ó. Boa noite. A Roberta tá aí também, ó. Sampa congelando, boa noite. Está frio aí em Sampa também, né? Acho que está frio no Brasil todo. Olha aí, o Thiago Ribeiro. Um abraço de Santos, São Paulo. E o Léo Silva hoje Marte já aberto. Aqui tá aberto também, ó. Tá pronto aí. Fiz um esquema aqui hoje daqui a pouco eu vou mostrar. Tem 01V, tem Octa que Liguei umas duas caixas. Estava animado, fiz um esquema. Grande Luiz, ó, boa noite, mestre, esse curso já é em meu, em nome de Jesus, olha aí, Luiz ainda contribuiu com o canal, obrigado pela colaboração aí, Luiz, brigadaço, cara, Kevin, grande Kevin presente aí, Kevin que é da nossa equipe, está presente aí na área, olha aí, o Paulo Roberto está presente, o Rafael tá aí, ó, o Márcio Son tá aí também, nosso amigo Júnior Santana, Júnior que está presente aqui, Júnior fez o nosso curso, já concluiu o curso também, é, grande Júnior está presente aí, Alexandre Lopes também aí do nosso curso, olha aí, boa noite, Breda, tudo bem? O Wendel tá aí. Olha o Juliano aí, meu grande amigo Juliano. Fala, Juliano, como é que você tá, meu amigo? O James está aí. Olha o Matheus aí também. Fala, Matheus, como é que você tá, cara? Opa, bom demais. Grande Leopoldo Bahia tá aí, ó. Opa, bom. Dani aí também, ó. Boa noite a todos. O engenheiro Sérgio Locação. Boa noite, Sérgio. Como é que você tá, cara? Magno Alessandro. Opa, boa noite. Gilson. Pô, tava com saudade de você, Gilson. Boa noite, pessoas. Estava sumindo por um tempo, mas hoje consigo acompanhar. Bora, vambora, Gilson. Que prazer, prazer ter você aqui com a gente, Gilson. E aí a galera falando que estava tudo show. Olha aí, o Alexandre falou tudo ok, leve delay entre som e imagem. Eu estava achando que tinha um delay mesmo, porque a, a câmera não está captando o áudio. Também estou achando que tem um delay aqui, ó. Me digam se está muito grave esse delay, se estiver é muito grave. Eu vou mudar para a câmera do computador e a gente volta para a câmera antiga, tá? Ah, deixa eu ver aqui o que mais. Tem bastante comentário hoje. Olha o Matheus aí falando, ó. O Caderno é caneta que ganhei na live de um ano do canal. Já estão aqui separados para anotar tudo. Muito bom, Matheus. Em breve esses, esses brindes vão estar disponíveis aí para todo mundo que quiser adquirir os brindes. A gente só está arrumando aí uns trâmites legais que tem que ter, porque aqui a gente vai fazer tudo certinho, né? Olha aí, ó, Fala Breda, estou colado. Boa para o áudio dicas, está aí presente. Ó. Quem mais? Olha aí, ó, o Will Lucato na área, o Welson está na área aí, o Francisco Borges está aí também presente o Gustavo lá de Marabá, Pará, o Flávio de Goiânia, só calor, em Goiânia tá calor, ó, o Arlindo aí, boa noite, cheguei agora é ansioso pelo sorteio, Paracuru será, muito bom, ah, deixa eu ver, olha aqui, ó. o Robson de Aracaju, e do... o Robson do Calcinha Preta, boa, Robson, bem-vindo aí, cara, olha aí, ó, a Lu também tá presente, saudade das suas aulas, saudade, Lu, grande beijo aí, ó, Geraldo Luiz, fala aí, pessoal, tá falando de São Leopoldo, Rio Grande do Sul, Recife está na área também, nosso amigo Bil Santos aí. Fala Bil, como é que você está? O Remo de Mossoró tá aí, ó. Olha aí, ó. geral aqui. Deixa eu ver quem mais está aqui. Muita gente hoje, né? Gasumix aí, ó. equipamentos lá de Alagoas. pessoal de Governador Valadares tá aí também. Gessias Marley está aí. De volta à luz azul, Alexandre. De volta à luz azul. Estou em casa. Acabou a turnê. Estou em casa. Olha aí, ó. estou te aguardando aqui em Santos para trabalhar no Teatro Coliseu. Muito bom, Luiz. Vou, vou articular isso aí, falar com as profissões. ó Temos que ir para Santos para trabalhar no Teatro Coliseu. Olha aí o Everson Trindade aí, Dali. Eu estou aqui também. Olha aí o Márcio Gomes presente na área, o Flávio de Goiânia. Muito bom. Olha aí o pessoal o Danilo de Uruçuca, Bahia. Muito bom, cara. Bom, é, pessoal de Adema, Feira de Santana. Isso é uma vantagem da internet. A gente taca o Brasil inteiro, a gente taca o mundo inteiro. Inclusive, dizer lá no nosso curso, a gente tem um angolano fazendo aula com a gente. Muito legal a gente poder né, atingir outros lugares além do Brasil. É, recado Xonequid, antes de a gente começar a aula de hoje. O primeiro recado é o seguinte: vai ter sorteio. No final da live a gente vai sortear uma bolsa de 100% para quem ganhar. Mas a pessoa tem que estar aqui na live, tá? Ela vai entrar na live para falar comigo, a produção está aqui atenta vai dar um alô nessa pessoa, e falar, ó, oh, toma esse link aqui, vai lá dar um alô no Breda, a pessoa entra aqui na live, dá um alô rapidinho para mim e aí, assim que acabar a live aqui, a gente já combina a sua bolsa para o curso. E é legal que a pessoa vai entrar no curso e ela já vai participar do primeiro encontro online que a gente vai ter no curso. Sexta-feira, agora, é, o, é o, o primeiro encontro, não, o segundo encontro, né? Ela já vai participar do segundo encontro que a gente vai ter no curso. Sexta-feira, agora, tem um encontro com os alunos e comigo. A gente faz é, a cada mês, no final de cada mês, um encontro com a turma para tirar dúvidas, para mostrar algumas coisas, eu estou fazendo umas planilhas para a galera do curso também. Então, essa, essa esse encontro de agora vai ser para mostrar essas planilhas, etc. Tá? É... Esse é o primeiro recado. Segundo recado, lembrar dos nossos filtros. né? Eu não posso deixar de lembrar que a gente tem os nossos filtros lá do Instagram. Então, se você ainda não conhece os nossos filtros, corre lá no Instagram do canal, que é Canal Educação. É importante que, se você ganhar, você vai ter que ir lá no Instagram dar uma alô na produção também. Corre lá no nosso Instagram e conheça os nossos filtros. Ó. A gente tem é, dois filtros. Um é qual meta de som você é, e o outro filtro é que microfone você é, né? Que microfone você é? Então, testa nossos filtros, marca a gente lá, arroba canaleducação, é pra a gente compartilhar que meta de som vocês seriam, que microfone vocês seriam, etc. Esse era o segundo recado que eu tinha para dar. Uh, terceiro recado que eu preciso dar muito importante. Se por acaso você não ganhar a bolsa hoje, não conseguir a bolsa, infelizmente, a nossa equipe agora tem um WhatsApp. O Bernardo, o Fernando, a Gabi, eles estão lá respondendo o nosso WhatsApp. Então, você pode conversar com eles lá, poxa, tá apertado para mim, preciso parcelar em mil vezes no boleto, mil vezes no cartão de crédito, preciso pagar via Pix, enfim, eles estão fazendo: ah, eu preciso pagar em dólar, eu preciso pagar em, em garrafinhas da educação. Enfim, eles, eles têm a missão de que. Ninguém pode ficar sem estudar, tá? Então, se você não ganhar, conta com a equipe aí. Eles estão fazendo milagres para quem não está conseguindo aí, para quem está apertado. A gente sabe que está difícil de grana para todo mundo, mas estamos voltando aos eventos aos poucos. Eu estou vendo uma galera aí é, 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 voltando nos eventos. Eu acho que aos poucos a gente vai voltar, graças a Deus, né? E vamos voltar mais preparados, principalmente para usar o Smart, que é a nossa aula de hoje. Deixa eu ver quem mais está aqui, ó. Quem eu não olhei ainda aí, ó. O Gustavo está aí, ó. Gustavo de BH, muito bom. Estava em BH semana passada, Gustavo. Olha o Neco aí presente também. O Rafael falando, ó, preparado para golear, tipo Mengão nesse curso. Boa, Rafael. Olha o áudio acústico aí, ó. só de Dom Pedrito, Rio Grande do Sul, com fronteira com Uruguai, Disney. Boa. Rildo está presente. Fala, Rildo. Como é que você tá, cara? Olha aí, ó. O Coro Mix também. Opa, aqui de Goiânia é ligado. Boa. Famoso menos é mais, no caso o preço. <laughs> menos é mais no preço também. A gente manteve o desconto de 50%. A gente está dando um jeito, assim. Quem precisa estudar, quem quer estudar, quem se compromete a estudar, dá um aluno na equipe pelo Instagram, pelo WhatsApp. Tem agora três pessoas lá respondendo, eram muitas mensagens. A gente vai dar um jeito de você conseguir estudar, tá bom? Então, bora lá. É, já vou começar aqui para a gente ir para o Smart. Mas antes da gente ir para o Smart, eu preparei um PDF. Né? É, para a gente falar aqui algumas coisas que são importantes para a gente entender os gráficos, é, é, não só do Smart, mas de outras ferramentas também. Último recado antes de eu ir, é o seguinte, esse tema de hoje, ele foi escolhido no nosso grupo do Telegram. Se você ainda não participa do nosso grupo do Telegram, corre lá no grupo do Telegram e participa. O link está aqui na, na, no, no chat. Né? É, pedi para a produção botar o link aí no chat. O link está aí no chat, é só clicar ali no link participar do nosso grupo Telegram, porque os próximos temas você pode votar também e participar e escolher. Então, esse tema de hoje foi escolhido por votação. É um tema que a gente vai falar sobre o smart, porque é o software que eu utilizo. Mas é, a, o que a gente vai conversar hoje aqui serve para o Rita, serve para o Crosslight, serve para o Live, serve para qualquer software de medição, qualquer software que use FFT né, para fazer esse tipo de comparação. Essa é a base que a gente vai usar, tá? Uh, temos uma pergunta aqui. O chat está aberto para pergunta e manda a pergunta a hora que vocês quiserem que eu vou respondendo aqui. Vamos lá. Fala, eu Estou com uma dúvida. Acho que você pode me ajudar. Estou precisando fazer uma mix aqui em casa com a 01V96 sem banda. Como fazer o endereçamento e qual programa usar? Rodrigo, faz o seguinte, cara. A live não é sobre isso, então eu não posso parar aqui para falar disso. Mas entra no nosso Telegram, manda sua pergunta lá. A galera responde. Eu também respondo lá. Se a gente não conseguir responder por texto, eu faço um vídeo aqui da 0V e te mostro como que você faz, tá? É, eu tô devendo, vou botar, botar um vídeo aqui no canal também. Como é que você faz para ligar a 0V via Reaper ou via qualquer software? Eu tô devendo esse vídeo, vou subir no canal. Se tudo der é certo, eu vou subir ainda essa semana. Vou fazer essa promessa aqui pública, hein? Se tudo der é certo, eu vou subir esse vídeo ainda essa semana aqui, ou um vídeo no canal mostrando como é que você liga a 0V via USB. Uma pergunta que a gente recebe muito lá no Telegram. Bora então, para a gente, é, pra aula que a gente preparou hoje aqui mesmo, vamos para a aula mesmo. É, a gente precisa dar uma voltada para o básico para entender os gráficos do Smart. Se você já sabe essa parte básica, está tranquilo. Se você não sabe, tiver alguma dúvida, vai perguntando no chat, que eu vou estar sempre olhando aqui para o chat, olhando para a tela, para ir acompanhando ao mesmo tempo. tá uh, Então vamos lá, deixa eu botar o nosso PDF aqui. Será que eu ainda lembro como é que faz live sozinho, sem convidado? Ainda lembro, olha aí, botei o PDF no ar, maravilha. Então, é, pronto. Então a gente precisa voltar para o básico, mas eu vou passar por esse básico um pouco mais rápido, nosso foco vai ser mais o smart. Mas para a gente falar muito sobre fase, para a gente falar muito sobre interpretação de uma coisa visual, que na verdade é audível, mas que a gente pode também interpretar de forma visual através do gráfico, né? Então a primeira coisa que a gente precisa pensar é que isso aí que a gente tá, que vocês estão lendo isso tem que estar no sangue, né? É, o que, que é frequência? O que, que é período? O que, que é ciclo? O que, que é comprimento de onda? O que? Como é que é a velocidade do som? Então quando a gente fala de frequência, né, é, A gente está falando do número de repetições em um intervalo de tempo. Então se eu digo que eu vou à praia duas vezes ao mês. Eu estou repetindo o ato de ir à praia duas vezes no intervalo de tempo de um mês. Eu vou ao dentista três vezes ao ano. Eu estou repetindo o ato de ir ao dentista três vezes no período de tempo de um ano. Tá? Então, é, é, quando a gente fala de frequência, isso está na nossa vida rotineira. É o número de repetições que a gente faz em um determinado tempo. Né? Quando a gente fala frequência no áudio, a gente está falando de ciclos por segundo. Período é o tempo que dura cada uma dessas repetições. Então, quando a gente fala em período, né? opa, peraí. a gente está falando do, de quanto tempo durou a sua ida à praia, a sua ida ao dentista, né? a sua ida à academia, quanto tempo aquela repetição, aquela aquela ação que você fica repetindo, quanto tempo aquilo durou. Tá? Quando, e aí, isso isso que a gente está falando de repetição, a gente chama de ciclo. Esse aí é o nosso ciclo. Então, o ciclo é essa repetição. Eu fui ao teu dentista, eu arranquei um dente e voltei para casa. Eu faço essa repetição três vezes ao ano. Eu vou à praia, eu me molho, eu tomo um caixote, eu bebo água, eu compro um sorvete caro e eu volto para a praia. Esse é o seu ciclo. Quantas vezes você repete isso ao um mês? Tá? Eu vou para a academia, eu pego peso, eu fico cansado, eu supo para caramba, eu volto para casa. Se você vai na academia três vezes por semana, você repete essa ação. Três vezes por semana de ir na academia, de ir na praia tomar o seu caixote, de ir no dentista arrancar um dente. Então, esse é o ciclo. E aí, comprimento de onda, quando a gente fala em comprimento, tem que ter muito cuidado, porque ainda tem gente que confunde comprimento é uma medida: centímetros, metros, quilômetros, comprimento, tá? Então é o tamanho mesmo, o tamanho físico daquela onda. E a velocidade do som é o tempo, né? É a velocidade que aquilo demora para percorrer. Qual é a velocidade do seu carro? 80 km por hora. Qual é a velocidade de você na bicicleta? 2 km por hora. Qual é a velocidade do som no ar? Tantos metros por segundo. A gente só mudou quilômetro por metro, hora por segundo. Tá? Então é uma medida de tempo também. Então, rapidamente falando também, quando a gente fala em ciclo para o áudio, a gente está falando de 360 graus. Eu tenho um começo em zero e eu termino em 360 graus. Então. É, quando a gente fala de áudio, a gente está falando de uma senoide e a senoide ela é baseada através de é, é uma esfera 360 graus. Então, eu entendo que um ciclo para o áudio, ele começa em zero, ele acaba em 360. Eu posso entender também que esse ciclo, eu, eu enxergaria ele dessa forma aqui que vocês estão vendo. Ah, tá? uh... O período é o quanto tempo dura cada ciclo, cada repetição dessa. Então, isso aí é o período, né? É o, pe o tempo necessário para completar um ciclo, tá? Ele geralmente ele é medido em segundos e ele é representado pela letra T. Então, qual é o período da onda abaixo? Qual é o período da onda abaixo? É a pergunta que eu vou fazer para vocês. Responda no chat. Essa live é interativa. Responda no chat. É... Aí. Quem, quem quiser, enquanto vocês estão respondendo, eu vou aqui beber uma água e falar com vocês. A produção está aqui me falando que eu estou falando super rápido, mas é que eu estou animado com essa live. Responda aí qual é o período da onda abaixo. Quem quiser essa apostila depois, essa apostila já esteve aqui no canal, numa outra live que a gente fez sobre elementos e sistemas. Então, quem quiser essa apostila, está disponível lá no nosso grupo do Telegram, tá? Essa apostila serviu de base. Para as apostilas do nosso curso. A apostila do curso tem mais de 200 páginas, é essa apostila, só que maiorzinha assim, né? Ó, o Alexandre Lopes tá, botou aí 0,25 segundos. Vamos ver, quem mais? Qual é o período dessa onda aí? É isso que a gente quer saber. Qual é o período da onda abaixo? Uh, perdi meu mouse aqui. Pronto, voltou. Ah. Uh... Deixa eu ver se mais alguém respondeu. Por enquanto, só o Alexandre se arriscou. Galera, não tem problema errar, não. Responde aí, não deixa de responder, não. Olha aí, o João Carlos Pena chegou. Bom, João, já chega respondendo, Qual é o período da onda baixa. Ó. O Marcos falou 0,5%, o Mauro Brandão falou 0,5%, o Alexandre falou 0,25%, o Isaías, o Jesaías falou 2,5%, a Dora falou 0,5%, o Alexandre se corrigiu, falou 0,5%. Então, muito bem, vamos lá. Vamos pensar aqui juntos. Ó. Quando a gente está falando de ciclo, é o tempo de período é o tempo para completar um ciclo. O ciclo ele começou. Opa, peraí, deixa eu só dar um, um full screen aqui para vocês verem a tela cheia. Aqui. Pronto, full screen. O período ele, ele corresponde a um ciclo. O meu ciclo começou aqui e ele terminou aqui. Não foi isso? Então, esse ciclo está fazendo isso aqui, ó, 360 graus. Então ele mede aí, a gente pode ver que ele mede 0.5, né? Então 0.5 é o, o meu período. Ok? Deixa eu ver, aí. uma galera respondeu aí para o áudio dicas. Fábio John, o João Carlos já chegou respondendo, o Anderson. Muito bom, isso aí. Muito bom, tá certo. É isso. 0.5 é o nosso período. tá? Então. Guarda essa informação, porque lá no smart essa informação vai ser preciosa. Período é o tempo que dura cada repetição, o tempo que dura um ciclo, tá? Então, 0,5 segundos nesse caso aqui. Uh, então, uh, pronto. Então, olha só. Gente, meu mouse está dando uma sumida, mas voltou? Voltou. Voltou, mas ele voltou todo. Frequência. O que, que é frequência? É o número de ciclos em um segundo. Quantos ciclos eu tenho em um segundo? Essa é a minha pergunta. Geralmente a gente mede 100 hertz, né? É... E ele é representado pela letra F. E aí eu pergunto qual é a frequência da onda baixa. Então vamos lá. Frequência é quantos ciclos eu tenho em um segundo? Quantos ciclos? Ciclo de 0 a 360 eu tenho em um segundo. Quantas repetições disso eu tenho em um segundo? Responde aí também, galera. Responde aí no chat. Não fica com medo de errar, não. Errar faz parte. A gente aprende errando, tá? Quantas repetições eu tenho em um segundo? Essa é a minha pergunta. Tiago Lopes está falando aí, ó. Tudo é frequência. Ó o Vinícius Araújo aí também presente. Ó. Boa noite, boa. Ó, o Kevin falou aqui, 2 hertz. Deixa eu ver quem mais. Espera aí, eu já sei... Oh, Estou tô me ferrando aqui no computador, mas eu tenho um do lado aqui com o Smart que eu posso usar também. Muito bom. Uh... Falei que eu não lembrava mais como é que fazia é, live sozinho. A Dora falou 2 Hz aí também. O Cássio falou 2, o Gustavo falou 2. O Marcos falou 1 um sobre T igual a 1 um sobre 0,5, que dá 2. O Natan falou aí 2 Hz também. Olha aí, 2. Dois cuidado, Fábio, porque você botou kHz, hertz, é só hertz, tá? Nesse caso aí, o nosso é só Hertz, beleza? Mas é isso. O K vale 1000. É importante lembrar que o K vale 1.000. No nosso caso aí, a gente não tem o mil, ok? Então, no nosso caso, a gente tem uma frequência de 2 Hz, porque a gente tem dois ciclos em um segundo. Em um segundo a gente fez duas vezes 360 graus. Então, vamos lá. Em um segundo aí, eu tive duas repetições de ciclo, duas repetições de 360 graus. Isso é muito importante para a gente entender o gráfico do Smart, sem isso, a gente não entende. Olha o Fábio ali falou: corretor miserável, tá tão acostumado a falar quilohertz que botou que, que, que veio quilohertz. Tá tranquilo, Fábio? Tá de boa. Beleza, então tá sabemos já o que é frequência. Comprimento de onda. Comprimento de onda é o tamanho desse ciclo. Se eu pudesse medir agora essa onda. Eu, eu queria saber então é o tamanho de um ciclo cuidado com isso comprimento de onda é o tamanho de somente um ciclo não é o tamanho de zero até os últimos ciclos das repetições é o tamanho de um dos seus ciclos ok ele é expresso normalmente em metros e, e ele é representado pela letra grega lambda né? e aí a gente precisa saber qual é o tamanho de um ciclo então qual é o tamanho é, é, do 0 até o 0,5 do nosso período, qual é o tamanho daquele ciclo qual é o tamanho em 360 graus eu preciso medir esse tamanho né? Para medir esse tamanho, eu preciso usar a nossa fórmula né? e a nossa fórmula tá aí, fórmula do comprimento de onda é igual a λ igual a C sobre F onde C é a velocidade do som vocês vão ver muito por aí, em muitas literaturas V som também, né Lambda igual a V som sobre frequência tá certo, tá super certo mas V som só vale para a literatura brasileira. Então, se você pegar um conteúdo americano, um conteúdo estrangeiro, por exemplo, que esteja em inglês, você não vai ver V som, você vai ver C. Então, cuidado aí, muita gente confunde isso. C ou V som é a mesma coisa, é a velocidade do som. Tá? Velocidade do som na fórmula simplificada é 331 mais 0,6 vezes a temperatura. Então, é, a gente pode ter ali também que λ é igual a C vezes o período. Período também funciona para a gente descobrir. tá? Então, o lambda é aqui até o 0,5. A gente vai supor que a velocidade do som esteja 340, só para facilitar a nossa matemática aqui. E aí, a gente pode fazer que lambda igual a c vezes o período. O período a gente viu que era 0,5, lambda igual a. 340 vezes 0,5. Isso aí vai dar um resultado de 170 metros. Então, λ igual a 170 metros. Né? Significa que o tamanho de um ciclo é 170 metros. Vamos fazer isso em forma de frequência para ver se dá a mesma coisa? Eu falei que dava. Vamos ver. A velocidade do som é a mesma, 340. λ igual a C, velocidade do som, dividido pela frequência. Então, aqui, o λ vai dar igual a 340 dividido por 2. 340 dividido por 2 dá 170 metros, a mesma coisa. Isso significa que, no nosso caso aqui, a frequência é 2 hertz, né? então a gente tem ali o tamanho de 340. A gente precisa pensar nas unidades de medidas para não confundir. Né? É, frequência a gente mede geralmente em hertz, ciclo por segundo, período em segundos ou suas variações, né, milissegundos, comprimento de onda, metros ou centímetros, velocidade do som, Metros por segundo. Essa barrinha aí do metro por segundo causa uma confusão terrível. Outro dia me mandaram um vídeo de uma galera que estava fazendo um, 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 um vídeo aqui para o YouTube, para Instagram, e o cara estava usando M barra S para comprimento de onda. Tem que ter cuidado. Comprimento é uma medida, né? De, de comprimento mesmo. Então, metros, quilômetros, centímetros, ok velocidade é um você tem um ritmo constante por uma distância então a distância pela velocidade metros por segundo tem que ter atenção a isso tem que ter cuidado com isso aí tá então vamos seguir aqui uh, essa apostila vai estar liberada de graça no nosso telegram já está inclusive quem já está no telegram já pode ter acesso a ela se você não está no nosso grupo telegram entra lá para ter acesso a essa apostila gratuitamente e aí tá aí ó, a frequência né um exemplo período uns exemplos como que você faz para transformar é, segundos para milissegundos, milissegundos para segundos, como é que você faz para transformar metros para centímetros, centímetros para metros. Isso é muito importante e muitas vezes a gente confunde isso, a gente dá uma travada nisso. Então, essa página aí da apostila, eu sugiro tirar uma foto, guarda nos favoritos, salve isso aí, tá? É... Suleiliano está perguntando aqui ó, se existe algum app para calcular. Existem vários, vários. Quem puder me citar um aí, me diga. Eu sei que existem vários, mas particularmente eu não uso nenhum. O que existem é umas calculadoras que eu fiz no Excel também, Sula. Algumas estão disponíveis gratuitamente, algumas é só para a galera do curso, mas a, as maiorias estão disponíveis gratuitamente aqui também no nosso grupo Telegram. Agora, aplicativo de celular, eu sei que tem. É, acho que tem um da JBL, se não me engano. A galera já já responde para você, tá? Mas tem sim, tem aplicativo que já calcula isso. Mas eu sugiro usar o aplicativo para conferência. Faz primeiro na mão, treina isso. Né? É, Lembrem-se que isso aqui a gente está fazendo para falar do smart. Então, olha a importância dessa teoria, está bem embasada, bem no sangue na hora de você alinhar um sistema. Falar nisso, eu vou até. Deixa eu tirar o PDF aqui um minuto. A gente. É, quem não acompanha lá no Instagram, perdeu. Eu vou botar nos, nos destaques. Mas eu fiz recentemente uma turnê onde eu mostrei alguns processos de alinhamento usando o smart. E eu mostrei lá como é que a gente fez, por exemplo, num teatro em BH, um microfone na terceira ou quarta fileira, não lembro, e um outro microfone de medição na última fileira. Botei o smart para tocar e a curva estava muito próxima, a curva de resposta da fileira da frente, né, da terceira fileira, para a última fileira, que era a fileira 20, se não me engano, alguma coisa assim. E aí muita gente perguntou: pô, como é que você conseguiu isso ter um som tão próximo? Matemática. Teoria pura. Sentei. Fiz cálculo, triângulo, cálculo, trigonometria, cálculo, pá, posicionei a caixa certa, alinhei de forma correta e deu aquele resultado. tá? Podia até ter separado esse, esse vídeo aí, né, para mostrar aqui. Enfim, vou ficar devendo, vou mostrar depois, vou separar esse vídeo para mostrar para a galera. Então, essa teoria é muito importante na hora de você alinhar um sistema, de você ter um sistema bem dimensionado, tá? Vamos voltar aqui para o nosso PDF, então. Salve isso aí na memória, Guarda essa apostila com vocês, que ela vai ser importante já já. As fórmulas também são importantes, então guardem as fórmulas aí com vocês. Para, é, tira um print aqui da tela. É para vocês tirar a foto. Guarda a apostila, tira um print da apostila depois. Olha, o Leopoldo falou, PA Calculate, ó, várias ferramentas para áudio Pro. Tem várias por aí, né? Se alguém desenvolver aplicativo, se alguém souber desenvolver aplicativo, me chama em box lá no, no, no Instagram, que eu tenho várias ideias de aplicativos e tal, só não sei desenvolver aplicativo. Então bora lá para o interessa. A gente vai falar um pouco sobre fase, que eu sei que é um negócio que ainda tumultua muito aí, é, ainda dá uma dor de cabeça. E Então vamos falar um pouco sobre fase, entender como é que é, o que, que é fase. Né? A gente falou, a gente falou que um ciclo é são 360 graus. Né? Imagine que eu tenha dois sinais chegando ao mesmo tempo. Esses sinais eles podem estar em fase ou não. Então, uma imagem que ficou muito famosa é essa imagem aqui do círculo de fases. Essa imagem aí roda o mundo, roda o Brasil, ela é muito importante, ela é muito importante. Ela tem que estar na cabeça, ela tem que estar na cabeça. Mas a gente precisa entender como interpretar essa imagem. Né? É... Oh, o Gilson mandou um papo aqui muito bom. Breda, lembrando que 300, versão igual a 344 metros por segundo, na temperatura é mais ou menos 20 graus, certo? É isso aí, Gilson. A gente usou 340 só como, como um exemplo mais simples, né? Para facilitar a matemática aqui. A fórmula para descobrir a velocidade do som, a gente tem duas aqui. ó. A gente tem a versão simplificada e a gente tem a versão completa. Estão aqui. tá? Então, muito bem lembrado, Gilson. Obrigado. Uh, o Alexandre Lima está falando que não estão legíveis as imagens. Alguém me confere se não está legível, se está tudo bem aí. Para mim aqui parece que está tudo certo. O produção me avisa se está tudo bem. Me, me avisa aí se está tudo certo aqui, por favor. Mas para mim parece que está tudo bem. É, me avisem aí se não tiver legível as imagens. Tá? É, Alexandro, talvez deitar o seu celular. Não sei se está vendo pelo celular, enfim. Okay? E Gilson, obrigado pelo lembrete. É verdade, eu passei rápido aí na velocidade do som. Mas é só para lembrar que assim a conta está aqui, a gente já tem umas outras lives sobre isso. Eu estou tentando ir um pouco mais rápido na parte teórica para a gente chegar no Smart aí diretão. Ó, O pessoal está falando que está tudo certo com a imagem. Alexandro, é, dá uma verificada na sua internet, cara. Às vezes a internet dá uma boicotada na imagem mesmo. Dá um check aí na sua internet, beleza? Ó, o Antônio falou que está vendo na TV e está difícil a leitura também. Galera, quem tiver difícil, eu acredito que seja a internet, tá? Porque tem muita gente dizendo que tá tudo bem. Vê a resolução do seu vídeo. O vídeo tem que estar tá em 720 pelo menos para conseguir ler tranquilo, tá? Mexe lá, não deixa no automático não. Força o seu vídeo do YouTube, a estar tá 720 para cima, beleza? Ah, olha o Ricardo aí falando, ó. caiu a resolução do YouTube. Tirei do automático, jogou para 1080p que resolveu aqui. É isso aí, boa. Eu gosto que a galera se reuniu no chat para ajudar o Alexandro. Muito bom, galera. Vocês são do caralho. Isso aí, isso é o um exemplo do nosso grupo do Telegram. Se você tem um problema, você joga o no nosso grupo Telegram, vem geral te ajudar. Isso é um exemplo de como tem que ser a comunidade do de como é o nosso grupo do Telegram. Tem um problema, a gente vai te ajudar. É isso. Boa. Então, o círculo de fases está aí. Ficou famoso e tal, mas a gente precisa entender o que, que diz o círculo de fases. Ah, então 360 graus de defasamento somam 6 dB, somam 6 dB. 180 graus perde 100 dB, perde 100 dB. Além de mostrar isso visualmente, é, eu vou mostrar para vocês audivelmente. Vocês vão ouvir hoje ainda é, um cancelamento de 180, uma soma de 120, uma soma de. Eu vou mostrar cada uma dessas somas. Para a gente parar só de ver, vamos ouvir também, vamos entender como é que soaria isso, acho que vai ficar melhor, tá? É, o Everton está perguntando aí qual é o nome que está no PDF, esse Telegram. Everton, é, do básico até a fase é o nome desse, desse PDF. Assim que acabar a live, eu vou postar ele lá de novo, que aí fica mais fácil para a galera achar, tá? Mas esse PDF se chama do básico à fase, beleza? Ah, então, a gente vai primeiro visualizar como é que são esses defasamentos e depois a gente vai ouvir. Lembrando que para eu ter um defasamento, eu preciso ter dois sinais correlacionados. O que, que são dois sinais correlacionados? É, é, são sinais que sejam iguais. Né? Então eu preciso ter dois sinais iguais e eles têm que estar chegando em algum tempo. Ou seja, eu tenho um sinal chegando ao mesmo tempo que o outro, eu tenho um defasamento de zero graus. Eu tenho um sinal chegando com 180 graus de diferença, eu tenho uma polaridade invertida. Vamos ver isso aí, tá? E depois a gente ouve isso aí. É muito importante a gente ouvir também. Tá ah, verdade. a verdade? produção acabou de me lembrar aqui, galera. Se vocês estiverem curtindo aí, ajuda a gente aqui do canal, ajuda a gente a divulgar. É, manda para os grupos de WhatsApp, manda para os amigos. Fala assim: ó, o Bresa tá gastando um tempão lá falando de teoria que ele diz que vai ser importante no smart. Daqui a pouco ele vai mostrar o smart. Joga aí nos grupos do Telegram e curte o vídeo aqui para dar essa moral para gente. Tá, então vamos falar de fase. Todo mundo falou de fase, a gente sempre fala de fase, sempre é um problema de fase. A linha fase, como é que tá a fase? Vamos entender o que é fase, né? Eu tenho aqui um sinal, e agora eu tenho dois sinais. Viram que estava preto, agora foi vermelho? São dois, dois ciclos iguais. Os dois ciclos são iguais. Se esses ciclos chegarem em tempos um pouquinho diferentes, então um ciclo está chegando com 90 graus de defasagem do outro. Tenho duas caixas de som, tá? Duas caixas de som aqui. Ó. Se elas estão chegando com 90 graus de defasagem para alguma frequência, eu vou ter, eu vou sofrer ali né, uma soma de três dBs. Então, se um sinal chega 90 graus atrasado do outro, eu ganho 3 dB. E visualmente é isso que acontece. Tá? Se um sinal chega, né, esse mesmo sinal, eu atraso ele mais um pouco, ele chega 180 graus depois, eu inverti a polaridade dele também, né? não deixe de ser uma inversão de polaridade. O que, que acontece com esse meu sinal? Eu perco tudo. Eu perdi 100 dB. E eu vou fazer vocês hoje ouvirem esse cancelamento. Essa frase aí é inédita, né? Ouvir o cancelamento. Vamos ouvir o cancelamento de 100 dB, tá? A gente vai ouvir esse cancelamento hoje. Está prometido aqui, já já a gente vai ouvir. Aí, se eu atraso mais um pouco, atraso 270 graus, por exemplo, eu vou ter uma soma de quanto? Quanto que vai somar isso aí? Me conta aí. Quero saber de vocês. Quanto é que vai somar se eu atrasar 270 graus? Quero ver se vocês lembram do ciclo de fase que ficou tão famoso aí. Tem um atraso de 270 graus. Quantos DBs vão somar esses sinais aí? Quanto que eu vou ter de soma? Me contem aí quanto que vai ser de soma. Quero saber. Deixa eu ver aqui o que vocês estão comentando no chat quanto isso. Oh, o Alexandre falou que já conseguiu resolver. O Paulo também já conseguiu resolver. Tava com problemas na internet. Usou os dados móveis melhorou. Isso é muito louco, né, gente? Às vezes o 4G, o 3G está melhor do que a internet de casa. Isso acontece direto. Ó, oh, a galera tá falando aqui, 3DBs. Mauro falou aí, ó, 3DBs. 3DBs. Gustavo também falou 3DBs. Muito bom. Mais alguém aí, ó, Matheus Gomes falou, ó, 3DBs. E o Everton falou, não entendi porque soma 3DBs lá em 90 graus. Boa, Everton. Vamos voltar então, é assim que funciona, não entendeu, a gente volta. Por que, que soma 3DBs em 90 graus? Duas explicações. Vou pra mais simples primeiro. Porque o círculo de fase diz. Então, se você olhar o círculo de fase, cara, e a gente parar para olhar ele aqui, uh, aqui, em 90 graus, tem uma soma de 3 dB. E está todo mundo falando aí que 270 também vai somar 3 dB. Tá aqui, ó, 3 dB. A resposta simples e fácil é essa, porque está no círculo de fase somando 3 dB. A resposta complicada é essa aqui. Deixa eu vir aqui para 90 graus. A resposta complicada é o seguinte: quando a gente junta os, os, as duas senoides, os dois ciclos, é, eu vou ter algumas sominhas e cancelamentos. Como não é uma soma total, é uma soma parcial, eu somo três tá? Então, o que, que acontece? Quando eu estou somando parte disso aqui, ó, isso aqui, por exemplo, é como se eu não estivesse tendo soma. Porém, aqui onde está verde, eu estou tendo soma aqui onde está verde, eu estou tendo soma aqui onde está vermelho não, estou tendo soma. Então eu tenho partes que estão somando, partes que não estão somando. Então eu não somo tudo. Eu somo só três dB, tá? Essa é a explicação meio complexa. Beleza? Como como que eu faço para entender isso? Decora a, a, o círculo de fase. Quem entender isso mesmo, por que que soma três? Porque que... é trigonometria pura. É, é, você tem que saber sobre seno, cosseno, etc. Então a gente entraria num negócio mais profundo aqui, que a gente pode até fazer uma live sobre isso, trigonometria pura. Votem lá no Telegram e a gente faz. É bem interessante porque mas a gente tem que entender muito da, da, da questão do seno e do cosseno aí, para entender essas somas. Mas, olhando o círculo de fase entendendo, a gente pode ter como regra que 360 graus soma 6 dB, 90 soma 3, 120 não soma nada. 150 perde 6, 180 cancela tudo. tá? Boa pergunta, Everton. Vamos lá, vamos para a resposta aqui da galera. 270 graus de diferença. O que, que vai acontecer? Todo mundo respondeu, todo mundo acertou, que é a diferença é de mais 3 dB Ok? Então é isso que acontece. Eu tenho dois sinais chegando em tempos diferentes. Então, se é isso, primeira regra de todas é: eu não preciso me preocupar com fase. Se eu não tenho dois sinais iguais. Ah, como é que vai estar a fase da caixa da bateria e da voz do meu cantor? Preciso me preocupar? Não. A voz do seu cantor é um sinal. A caixa de bateria é outro sinal. Ah, como é que vai estar a fase da caixa de bateria que vai estar vazando no microfone do meu cantor? Preciso me preocupar? Qual é o nível de interação que eu preciso me preocupar? Teoricamente, 10 dBs. Ou seja, se o som da sua caixa está chegando... Com um volume de. Ela perdeu 5 dB só até chegar no microfone do cantor, você precisa se, se preocupar sim. Se não, se ela está chegando lá 15 dB mais de baixo no microfone do seu cantor, você não precisa se preocupar, não. É mais tranquilo. Tá? Então, é, é, é sempre 10 dB. E a gente vai ver isso também aqui na prática. Vou botar um cancelamento, um sinal com o outro cancelando, vou abaixar 10 dB um desses sinais, eles vão parar de cancelar. A gente vai ver isso aqui à vera Tá? Ah, Leandro fez uma pergunta excelente. Existe como fazer essas contas do debate do ciclo de fase manualmente? Existe. É cabuloso. Não sei de cabeça, mas tem as fórmulas. Posso passar no Telegram? Ou se a gente voltar, a gente faz uma live aqui só sobre trigonometria, que é isso, né? É, é, que é basicamente entender a arte do cosseno, do seno, da tangente. Mas existe sim, tá? Oh, o Ronaldo aí trouxe um bom ponto de vista. Boa, Ronaldo, gostei. Na verdade, 90 e 270, eles perdem 3 dBs em relação ao somatório de dois sinais em fase. A gente diz que ganha 3 dBs, mas eu posso dizer também, é, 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 eu posso ver o copo meio cheio, ou meio vazio. Eu posso dizer assim: não, mas você deixou de ganhar dos seis dBs três. Né? Tá certíssimo, é isso. Ao invés de ganhar seis, eu ganhei três. Da mesma forma de interpretar isso. Boa. Verdade. Então vamos seguir aqui. Ó. É... Seguindo isso aqui, tem uma imagem que eu acho super interessante, que é essa aqui. O que, que a gente tem? A linha que está não tracejada é a resultante, ou seja, como o sinal fica. Tá? A linha que está tracejada são os dois sinais que a gente tem interagindo. Então, se eu tenho duas linhas tracejadas com uma diferença x, eu tenho a resultante. Uma não tracejada. Essa imagem eu acho super interessante. Ok? A gente vai agora fazer conta. Pega a calculadora, pega o lápis. Cada pergunta aqui eu vou querer que vocês respondam. Vamos fazer conta. Segunda, entendeu? 8h40 da noite. Bora calcular que os eventos estão voltando. e Em breve a gente vai estar tá na rua aí fazendo PA, fazendo monitor, fazendo RF, fazendo o que a gente gosta. Então vamos calcular para que na volta a gente volte melhor ainda. Então bora lá. A professora está falando aqui que eu estou muito animado. Estou muito animado mesmo. Quantos são 90 graus de uma frequência? Então, eu preciso saber quantos são 90 graus de uma frequência. Essa é a minha pergunta para vocês, tá? E aí, a gente vai para a conta. É o seguinte, ó. 100 hertz. Eu quero saber quantos são 90 graus de 100 hertz, né? Qual é o período que corresponde a 90 graus de 100 hertz? Poderia ser essa pergunta, né? Quanto tempo leva para uma onda completar 90 graus de 100 hertz? Se 100 hertz tem um período de 0,01 segundo ou 10 milissegundos, tá? Quanto é 90 graus de 100 hertz? Um quarto de onda, 2,5 milissegundos. A galera tá ligada? A galera tá atenta? A galera tá tão animada quanto eu? É isso, um quarto de onda. Boa, João. Boa, aí, Marcos, Alexandre, tudo bem? Isso aí, ó. 360 graus de 100 Hz demora 10 milissegundos para acontecer. Então, quanto demora 90? A gente faz uma regrinha de 3 básica, que é essa daqui, e dá 2,5 milissegundos. Olha, olha o Vinícius aí, hoje ele está animado. Pô, Vinícius, estou muito animado, cara. Tem muita cidade aí que aos poucos os eventos estão voltando. Hoje tem sorteio, alguém vai poder estudar com a gente, muito alegre por isso. Estou voltando a fazer uma aula aqui sozinho, adoro os convidados, mas estou sozinho. Estou animado, hoje estou animado. 2,5 milissegundos, todo mundo acertando aí. É isso, vocês estão ligados. Boa. 2,5 milissegundos. Então, 90 graus é um quarto de 360, 2,5 é um quarto de, de 10 milissegundos. Está tudo certo. Beleza. Então, 90 graus de 100 Hz são 2,5 milissegundos. Guarda, guarda isso aí. Anota essa informação. Vai ser útil daqui a pouco. Vamos de novo agora. Quantos são 90 graus de uma frequência? 100 Hz tem um comprimento de 3,4 metros. E aí? 3,4 metros. Quantos são 90 graus de 100 Hz? Quanto mede? Se eu pudesse medir isso, quanto daria? Vocês já sabem que é um quarto de onda, fica mais fácil, né? Dá para calcular mais fácil. Logo, 360 graus de 100 Hz mede 3,4 metros. Se 360 graus medem 3,4 metros, quanto medem 90 graus? Né? Então é o seguinte, 0,85 metros. Acertaram? Essa daí eu fiquei tão animado que eu não deixei vocês responderem. Mas consideram que tem um delay aí, né? Olha aí o Fábio aí, 0,85. Isso aí, 0,85 metros. Boa, Fábio. Uma dica que eu vou dar. Você está assistindo aqui a live, está indo um pouco perdido, não entendeu essa teoria, está meio confuso para você? Pausa. Pausa não, segue vendo essa live aqui. Depois vê a nossa live chamada Do Básico até a Fase, são os mesmos exemplos, é a mesma apostila. Vê essa live pausando. Assiste, pausa e tenta fazer. Assiste, pausa e tenta fazer. Tá? Ah, olha aí o Matheus, 0,85. Cuidado, Matheus, 0,85 metros, né? Ou 85 centímetros, tá? Ou a gente transforma. O Gasomix falou aí, 0,85 metros, isso aí. Olha o Matheus aí, ó. Eu tô amando o Bredo animado. Tô animado mesmo. Hoje, hoje eu acordei animadíssimo, galera. O João falando, do Paraná tá voltando. Amém, João. Tô muito feliz com, com as cidades voltando. Nossa, muita gente parada, passou necessidade, tá tudo voltando. E é isso, estamos voltando. Boa. Grande Dora, olha aí, Dora também é aluno do nosso curso, já sabe, ela 0,85 metros. Boa, Dora. Então, já resolvemos essa questão. Vamos seguir. 90 graus é igual a 1 quarto 360, 0,85 metros e um quarto de 3,4. Né? Então, bora lá. É... Aqui. Eu posso fazer uma regrinha de 3 aqui. Né? Ok. É uma opção. E aí, a gente faz a regra de 3: está aí. 360 vezes x é igual a 3,4 vezes 90. Né? Essa regrinha de 3 se responde a 360x é igual a 306. Né? E essa regrinha de 3 é x igual a 306 dividido por 360, que curiosamente vai dar 0,85 metros também. Tá? Ou 85 centímetros, como o Ronaldo falou. Tá aí, ó, o Ronaldo falou centímetros. O Rubem falou que era um quarto, tá certo. O Gasomix está falando, ó, aqui em Alagoas só volta no final do ano o evento. Não, não, é, não voltou aqui no Rio também, não, o Gas, não, não voltou ainda, não. Mas eu tô vendo uma movimentação para voltar. Essa alegria só da esperança de que vai voltar, as coisas vão voltar. Tá? Mas ainda não voltou. Vamos voltar de máscara, mas vamos voltar. Beleza. Aí, ó. Quantos são 180 graus de uma frequência? Né? Já que a gente está praticando, quantos são 180 graus de uma frequência? Então, 200 Hz. Quantos são 180 graus de 200 Hz? Essa é a minha pergunta para vocês agora. Vocês já entenderam a logística? Já faz aí, já responde aí no chat. Quantos são 180 graus de 200 Hz? 200 Hz tem um comprimento de onda de 1,7 metros. Logo, 360 graus de 200 hertz mede 1,7 metros. Se 360 graus mede 1,7 metros, quanto mede em 180 graus? Metade. O Alexandre falou aí, ó, metade. Opa, peraí, peguei o comentário errado aqui. O Fábio Dion falou aqui, ó, metade. Dois quartos, um, metade, um meio. Né? É isso aí. Metade aqui, ó, o Fabio Dion falou metade. Ó, oh, o Ricardo falou, aqui em Recife está voltando. Está voltando aos pouquinhos em todos os lugares, graças a Deus. Está voltando aos pouquinhos. E essa é a minha alegria. Então, ó, a galera está falando aí metade, né? Então, metade de 1,7. Metade de 1,7 também dá 0,85 centímetros. Então, 90 graus de 100 Hz são 0,85 centímetros. Ou metros. 180 graus... De 200 hertz são 0,85 metros também. É a mesma coisa. Então, 0,85 metros são 180 graus de 200 hertz e são 90 graus de 100 hertz. Guarda essa informação. Então, todo mundo aí está acertando. Olha aí, metade, metade, metade. Muito bom. É isso. Podemos fazer assim. Ó. Tem uma outra fórmula ali. É, abre parênteses, lambda dividido por 360, né? Então o comprimento, isso é uma outra forma de fazer. Aqui a gente está fazendo 180 graus, 90 graus, digamos que você quer descobrir quanto é 30 graus. Como é que você faz para descobrir 30 graus? É mais difícil. Usa essa regra ali também, ó. Você pega o comprimento de onda ou período, divide por 360 e multiplica pelo grau que você quer descobrir. Você vai descobrir na hora, tá? Então, beleza. Quantos são 360 graus de uma frequência? Quantos são 360 graus de 400 Hz? Se 400 Hz tem um comprimento de onda de 0,85 metros, quantos são 360 graus de 400 Hz? Rubem Marcelino falou assim: Estou sem calculadora e preciso fazer esse cálculo. Tem um método? Tem. Vamos fazer aqui, ó. Mentira, deixa eu mudar aqui o quadro. Rubens, seguinte, vou voltar aqui só para responder essa aqui do Rubens. Estou sem calculadora. Primeira coisa, a gente falou que 200 Hz é igual a 1,7 metros. Né? Então, esse é o comprimento de onda. Isso aqui corresponde a 360 graus. Eu quero descobrir metade. Eu pego 1,7 e divido por 2. Tá? Aí a divisão é divisão simplona mesmo. 17 dividido por 2, quanto é que dá? Sabe? E aí bota vírgula no lugar certo, vai dar o 0,85 metros. Tá? É a mesma forma. Tranquilamente dá para fazer. Beleza? A calculadora facilita, mas não precisa ficar refém dela, não, cara. Dá para fazer tranquilamente sem também. Tá? Ok. Geraldo acertando aí, ó, O Darlan falou 0,85, o Marco falou 0,85, o Matheus agora falou: boa, Matheus, 85 centímetros, o Ronaldo falou um ciclo inteiro ou 0,85 metros. O grande Maurílio chegou aí falar fala Maurílio, como é que você está, meu amigo? Boa noite. Então, 400 Hertz tem 360 graus medindo 0,85. Então, 400, 200 e 100.

Vamos pensar o seguinte. Se uma caixa, uma caixinha, eu afasto da outra, tá? Uma caixa eu afasto da outra 0,85 metros, 85 centímetros, o que, que vai acontecer? O que, que vai acontecer com 100 Hz? Vai somar 3 dB? O que, que vai acontecer com 200 Hz? Vai cancelar. O que, que vai acontecer com 400 Hz? Vai somar 6 dB? Vamos ver isso aqui na prática, olha só. Tenho dois falantes, tá? Eles estão afastados um do outro por 85 centímetros. O que, que vai acontecer com eles? Se eles estão afastados aí. A gente acabou de ver que 100 Hz, vamos voltar para esse cara aqui, ó, para esse slide aqui. 100 Hz, 0,85 metros, e dá 90 graus de defasagem. Então aqui eu vou ter uma soma de 3 dB. Não é isso? E em 200 Hz? Eu vou ter cancelamento total. Cancelou tudo. Lasqueira. E aqui em 400 Hz, eu vou somar 6 dB. Então, se eu tenho duas caixinhas, e uma sem querer ficou mais perto, mais frente que a outra, 0,85 metros, que não é nada, não é nada, o meu som vai sair assim: ó. 200 Hz cancelando, 100 Hz somando, 400 Hz. Somando seis. Querem ouvir isso aí? Vou botar para vocês ouvirem. A gente está com duas caixinhas aqui. É... Vou adicionar aqui o computador que está com esse áudio. Eu vou botar para vocês ouvirem isso acontecendo, tá? O som delas, de uma delas só, seria isso aqui, ó. Espera aí, deixa eu tirar o som daqui de mim para vocês só ouvirem pelo fone. pronto bota em fone, bota em fone, bota uma caixa vê se vai chegar alto aí e me conta se eu, eu surdeci os vizinhos Pink Noise no ouvido para quem tá com saudade tá alto, tá baixo me contem aí não parece baixo, vou aumentar pronto aumentei um pouquinho me contem se ficou bom Uh, okay. lamentado aqui. Rolando um Pink Noise Esse Pink Noise é sem o atraso, tá? A, a gente tá ouvindo com uma caixa só Essa é uma das caixas Tá um pouco baixo Podemos aumentar, vamos aumentar aqui Também achei que tava um pouco baixo Tá show o Pink Noise Acho que o pessoal já foi ouvindo depois o mais alto Me digam aí então se ficou bom Vou botar a outra caixa, tá? Caixa da frente. Então tem duas caixinhas aqui rolando. Daqui a pouco vocês vão ver essas caixinhas, tá? Botei uma, botei a outra. Uma tá 0,85 metros de frente para outra. Tá à frente da outra, na verdade. Vou soltar os dois. Bota fone ou bota duas caixas aí para ser maneiro. As duas juntas agora. Não é maneiro isso? Dá para sentir que tem um buraco. De novo, ó. Não é bom mesmo. Né? Eu posso, inclusive, colocar uma música para a gente ouvir. Ao invés de a gente ouvir isso com um Pink Noise, vamos botar uma música. Eu vou botar uma música e eu espero que o YouTube não me boicote, porque agora o YouTube boicota a gente quando a gente bota música que a gente não tem direito sobre. Vou botar o um Michael Jackson aqui. Se ele boicotar, quem estiver vendo a reprise, eu vou ter que cortar o Michael Jackson. Então, numa só das caixas, a música do Michael Jackson. O Bill falou que capturou os traços ali, ó. Tá feia a coisa, tá feio mesmo, Bill. Mas a gente vai melhorar. Tudo isso que eu estou fazendo aqui agora, eu vou mostrar no smart já, já. Vamos acabar a parte teórica e a gente corre pro smart, tá? É, então é o seguinte. Aí já água. Então é o seguinte. Quando a gente tem duas caixas chegando em tempos diferentes no nosso ouvido, a gente vai ter esses problemas aí a gente vai ter cancelamento em algumas frequências, somas em outras, a gente vai ter o que a gente chama de com filter, tá? Isso se for o mesmo sinal. Olha aí, ó, o Leandro Garcia tá falando, as duas juntas parece que tem um efeito muito usado por DJs. É o phaser, né? A gente tem o phaser e o flanger, que são efeitos que, que simulam delays então você vai atrasando esse, é, o segundo sinal e vai criando esse efeito aí dos DJs, né? O Vinícius falou, olha o cancelamento, olha o cancelamento aí, ó. Todo mundo tem medo do cancelamento. Então, vamos resolver esse problema aqui? Vamos resolver esse problema aqui. A gente pode resolver isso atrasando a fonte sonora. Eu já vou ensinar a resolução do problema. Quando a gente partir para o smart, a gente vai fazer as caixas ficarem assim, a gente vai ter que solucionar esse problema. Então, como é que a gente soluciona esse problema? A gente precisa atrasar isso. Tá? Então, como é que a gente faz para atrasar? Fórmula do delay: delay é igual a distância né, sobre a velocidade. Então, qual é a distância que essas fontes sonoras estão uma da outra? 0,85 metros. Qual é a velocidade do som? Aí eu precisaria medir aqui a temperatura. Por isso que eu vivo andando com o um termômetro. Acho que ele não está aqui. Mas eu ando com o um termômetro sempre. É porque você chega num ambiente, você tem que medir muitas vezes. Né? Às vezes você faz com conta. Eu gosto de, quando estou aliando, fazer as coisas por conta. E aí eu uso o smart só para checar se a conta deu certo. O Smart é mais preciso do que a minha continha, porque sempre tem uma variação de temperatura, enfim. É, sempre acontece. Então, a gente descobriria a velocidade do som e descobriria o delay aqui. Vou continuar considerando 340, só por uma questão de que matematicamente vai ficar mais fácil. Tá? Mas aí faz a conta na sua temperatura. Delay é igual a 0,85 metros, que é a minha distância, dividido por 340, que é a velocidade do som né, que a gente está usando. Então, o delay vai ser igual a 0,0025 segundos ou o delay vai ser igual a 2,5 milissegundos. Então, se eu tenho duas caixas e elas estão chumbadas no chão, uma um pouco mais na frente do que a outra, 0,85 metros, o que, que eu preciso fazer? Atrasar essa que está na frente, chegar lá para trás para que ela saia junto com a outra. Fala assim: espera um pouquinho. Então, a nossa caixa de som que estava assim, o que, que a gente vai fazer? Vai botar um atraso de 2,5 milissegundos e ela vai para trás ela vai ficar com som assim, muito melhor. Né? Então, essa é a nossa ideia. Tá? Essa é a nossa ideia. E aí, a gente está todo mundo agora saindo do mesmo tempo. A gente atrasou a, a, a segunda caixa. Né? Olha aí, minha fórmula salva aqui nas anotações, já está somando vezes mil. Boa! O Everton já estava ali com a parada pronta. Boa, Everton, isso aí, cara. Vou continuar aqui perguntando uma coisa para vocês. Ó. Quantos são 90 graus de uma frequência? A gente não viu o período, né? A gente falou do, de 90 graus em 100 Hz, que dava. A gente viu aí. Então, se 100 Hz tem um período de 10 milissegundos, 90 graus de 100 Hz em período corresponde a 2,5 milissegundos. Essa daí a gente já tinha feito, né? Agora. E 90 graus, opa, peraí, deixa eu avançar mais um. E 90 graus de uma outra frequência, outra frequência. E o período de 90, 90 graus do período de 200 Hz. Quanto tempo leva 90 graus? Né? É, essa, vou dar uma pergunta que eu respondo aqui a pergunta do chat. É, mas a minha pergunta é: quanto tempo leva 200 Hz, né? Tocando a frequência de 200 Hz, quanto tempo leva para chegar em 90 graus? Quanto corresponde o tempo de 90 graus de 200 Hz? Respondo aí, enquanto eu vejo aqui o que o Francisco perguntou: duas caixas em LR, uma afastada da outra em 4 metros, uma ativa e outra passiva. Tem atraso? Olha, Francisco, vou usar o nosso bom e velho. Depende, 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 depende. Tá? A primeira coisa que você tem que pensar é o seguinte: se elas são LR. Se tem um sinal aqui e um outro sinal aqui, o sinal já não é 100% correlacionado. Tá? Se elas estão 4 metros afastadas, e elas estão sonorizando áreas diferentes. Deixa eu mudar aqui minha visão para ficar maior para vocês. Pronto. Se as caixas estão 4 metros afastadas uma da outra, elas estão sonorizando áreas diferentes, tudo bem. O que você precisa fazer? A interação entre as duas caixas precisa ser. Maior que 10 dB. Se você puder fazer isso, tudo bem. Se você não puder, não. Eu preciso que a interação seja menor porque elas não estão sonorizando a mesma área. Tem um ponto lá onde elas perdem cada uma 6 dBs. elas se encontram para fechar em zero, o que é muito comum também. Ok, elas estão fechando a mesma área. Você precisa que elas cheguem ali perdendo 6 dBs para que elas somem. Tá? Então, se é um sinal LR, se é um sinal que não é correlacionado. Não tem problema, a sua mixagem tem que ser aberta. Não adianta você ter uma caixa LR e você trabalhar com tudo no mono. Aí você tem um sinal correlacionado. Se elas sonorizam áreas diferentes, né? se elas sonorizam áreas que não se correlacionam entre si, está tudo certo. Agora, pensa o seguinte: 4 metros de distância, é... que frequências têm 4 metros de tamanho? Frequências muito graves. Então, eu preciso entender se essas frequências chegam uma na outra caixa para influenciar uma nas outras. Beleza? Então, tudo isso está envolvido no nosso depende. Ó, oh, o Ronaldo falou aí, ó. Tem um decibelímetro com termômetro. É bem simples, mas ajuda muito. Não, o meu também é super simples. Mas, cara, salva um termômetro simples. Você bota ali e já resolve pra caramba. É isso aí, Ronaldo. Ó, oh, o pessoal tá falando aí, 1,25, 1,25, 1,25. Grande Vinícius, nosso amigo Vinícius chegou aí na área. Fala, Vinícius, como é que você tá, Vini? E o Gustavo matou a pau aí, ó. Um quarto de 5 mil. Eita! Um quarto de cinco milissegundos, 1, 5 milissegundos, 1,5 milissegundos. Então a nossa resposta tá aí, ó. Tá na nossa apostila. Se 360 graus demoram 5 milissegundos, quanto tempo demora né, 90 graus, a nossa resposta tá aí. E é. Opa, perdi aqui o controle, voltou. 1,5 milissegundos. É isso. Tá? Olha aí, o Fábio John já, já fez a conta. 85 Hz tem 4 metros. Boa, Fábio. Aí eu vou para a última pergunta dessas que eu tenho aqui, ó. Que é o seguinte: E quantos são 90 graus de uma outra frequência? Mais uma. Responda aí para mim: 400 Hz. Quanto corresponde 90 graus do período de 400 Hz? Considerando que 400 Hz é então, um período de 2,5 milissegundos. Quanto corresponde 90 graus de 400 Hz? É a mesma pergunta, só que agora com 400 Hz. Responda aí para mim. Logo, 360 graus de 400 Hz demora 2,5 milissegundos para acontecer. Se 360 graus demoram 2,5 milissegundos, quanto tempo demora 90 graus? Olha o Fiel aí, fala, Fiel. Boa noite. Grande Fiel, nosso amigo Fiel, sempre presente aí na área também. Fiel, que inclusive, para quem é do Rio de Janeiro e está querendo reformar a casa, Fiel tem feito uns trabalhos muito maneiros. Procura lá no Instagram, no Instagram, RF Reformas. Cara, uns trabalhos de altíssima qualidade. Boa, Fiel. Se reinventando aí, legal. Vamos lá. O pessoal está respondendo aqui, ó. 0,625 milissegundos, isso. 0,625 milissegundos. Cuidado, Fábio, centímetros não, estamos falando de período, né? Então, se é período, milissegundos, tá? Ó, o Matheus aí acertou, 0,625 milissegundos. Então, ó, eu tenho que ir aqui. Opa, peraí, pronto. 2,5 dividido por 360 vezes 90 dá 0,625 milissegundos, tá? Grande Gaúcho, ó, assistindo da estrada. E o Felipe tem uma pergunta boa aqui, ó. Meça o atraso pela borda do falante ou pelo ímã? Excelente pergunta, ô Felipe. Eu vou até voltar aqui um slide para te responder. Deixa eu só completar isso aqui. Então, gente, 90 graus. E 400 Hz é igual a 0,625 milissegundos, tá? Felipe, é o seguinte, cara. Vou. Deixa eu voltar um slide aqui para você a sua resposta. Esquece tudo que está nesse slide e olha só para os falantes, tá? Por onde eu meço? Tanto faz. Por que tanto faz? Vou botar uma régua vermelha aqui. É, acho que vermelho vai ser a melhor cor agora. Se eu medir da frente, eu preciso medir a frente com a frente. Se eu medir atrás, eu preciso medir atrás com trás. De onde eu começar a minha medição, eu preciso terminar no mesmo lugar. É frente da caixa com a frente da caixa? É trás da caixa com atrás da caixa? Tanto faz. Mas eu preciso medir comparativamente do mesmo lugar. Então, se eu quero medir a frente da caixa, na grade mesmo, nem consigo acessar o falante, uma caixa ativa, eu estou lá com o falante. E na frente dele tem aquela grade, meço na frente dessa caixa, eu vou medir na frente da caixa que está lá atrás. Medir a bunda da caixa, medir a traseira da caixa, meço a traseira da caixa de trás, tá? O seu ponto de referência tem que ser igual ao seu ponto de medição. E essa dica aí já segue até para o nosso Smart, que é o tema da aula de hoje, não podemos esquecer. Tá? Então tá aí a resposta. Imagina, Fábio, vocês precisa desculpar não, estamos juntos, estamos aqui para errar, já errei aqui umas duas vezes, sem nem perceberam. Uma água aqui que, né, falando feito um louco. Bora lá. Então, vocês resolveram aí o problema de 400 Hz. Então, a gente tem essa tabela aqui. Né? Então, 100 Hz leva 2,5 milissegundos para completar 90 graus. 200 Hz leva 2,5 milissegundos para completar 180 graus. E 400 Hz leva 2,5 milissegundos para completar 360 graus. Isso a gente já podia ter matado de charada de frente. Quando a gente chegou lá na, na, na questão das caixas e a gente viu que a distância delas para esses graus eram os mesmos. Né? A gente já matava aí de cabeça. Mas ainda assim é bom a gente calcular para entender. Isso aqui que a gente calculou, isso tem que estar no sangue para interpretar o gráfico do smart. Por quê? Quando a gente é, compara então, os três aqui, o que, que acontece se eu atrasar uma fonte da outra 2,5 milissegundos? 2,5 milissegundos para 100 hertz são 90 graus, vai somar 3 dBs. 2,5 milissegundos para 200 hertz vai cancelar totalmente. E 2,5 milissegundos de atraso para 400 hertz vai somar 6 dBs. Então para 100 soma 3, para 200 cancela, para 400 soma 6. Visualmente como é que fica isso? Fica assim, ó. olha isso aí. Ó. Então vocês podem ver que para 400 hertz teve uma soma de 6 dB. Isso aí que vocês estão vendo é um gráfico muito parecido com o um gráfico da magnitude do, do smart. Isso é um gráfico de magnitude. Só que ele foi feito no Excel, por uma planilha, tá? Só para exemplificar. A gente vai fazer isso no smart e vocês vão ver isso rolando também já já. E hoje ainda tem sorteio. Deixa eu falar uma parada muito séria aqui. Tem 108 pessoas inscritas no sorteio. Confere para mim, produção: são 108. A gente não vê falar 108. 108 pessoas inscritas no sorteio até agora. Só tem 103 aqui. Então, assim, 5 pessoas já perderam a chance. Se você não está inscrito aí no nosso sorteio, corre lá para se inscrever, que hoje a gente vai sortear uma bolsa. O Alexandre Lopes falou: esse aí é o famoso Comfilter. É o famoso Comfilter filter ali. Esse aí é o famoso Combi Filter, tá? Olha o Combi, olha o Combi. Felipe falou aí, olha o Combi. Isso aí, Felipe. Então, se a gente olhar, ó, 400 Hz somou. Se a gente for para 200 Hz, 200 Hz cancelou. Está ali embaixo, olha lá, 200 Hz cancelado, coitado. E se a gente for olhar 100 Hz, vamos lá para 100 Hz, vamos ver o que aconteceu com 100 Hz. Está ali entre 0 e 6, 3 dB então o que a gente está falando aqui o que a gente está falando aconteceu e quando a gente abre o smart vamos abrir o smart aqui deixa eu mostrar o smart aqui para vocês é... Peraí. pá! vamos pro smart deixa eu ver se foi foi isso aqui é uma medição antiga tá é uma medição que inclusive a gente usou no nosso curso peguei uma medição aqui a gente geralmente é... vamos entrar um pouco agora pro smart a gente usava muito esse carinha aqui. Deixa eu ver se tem uma medição aqui. Pronto. A gente usava muito esse carinha aqui, o RTA, antigamente, né? Vou mostrar hoje por que o RTA não é legal e por que que ele é legal. Ele tem o um lado legal dele. É importante falar que ele é legal. Mas vou falar por que ele não é tão legal assim. Hoje a gente usa muito a função de transferência, que a gente já vai falar o que, que é, a gente vai ver. E a gente tem dois gráficos: a gente tem magnitude e a gente tem fase que né? são os, os, os gráficos que a gente mais vê, mais usa. Enfim, né ah, ó o Ronaldo aí. 106 pessoas assistindo, só 75 likes. Literalmente está com cancelamento de fase. Galera, dá o like aí no vídeo, manda no grupo do WhatsApp. E o Alexandre está perguntando onde me inscrevo. Estou perdido, Alexandre. Eu mesmo vou botar aqui, ó. www. Canaleducação.com barra sorteio. Pá, mandei aí para você. ó Se não tá inscrito ainda no sorteio, se inscreve lá. Todo mundo é, até a gente fazer o sorteio pode se inscrever ainda, tá? Não deixa de se inscrever. É, então, quando a gente fala de um software de medição, geralmente a gente tem gráficos que são muito importantes para a gente, que é o de fase, que é esse cara que aqui, está aqui em cima. E a gente para aqui, ó. Só segue a live se não tiver menos de 90 likes. É isso aí. Precisamos de 90 likes, hein? Senão eu não vou nem fazer o sorteio. Senão a gente cancela esse sorteio agora. Foi para 85, hein? Vocês são muito bom, galera. Eu sou um péssimo blogueiro, né? Eu sou um péssimo blogueiro, porque assim eu nem tô falando like. Se vocês não falassem, eu não ia nem ver. produção está falando que vai ficar de olho nos likes agora boa fica de olho aí produção mas aí é o seguinte vamos lá vamos voltar aqui para o smart o que, que quer dizer esse gráfico aqui de fase né o gráfico de magnitude é mais simples a gente entender porque ele lembra muito o nosso rta aqui né é frequência em relação a volume então está tudo certo que a gente tem frequência que a gente tem volume só que aqui a gente tem frequência e aqui a gente tem o que? grau e grau é um problema ou era depois dessa aula de hoje. Então se eu fizer isso aqui com o gráfico, olha o que, que acontece. Eu vou aqui de 0, opa, a 360. Se eu vier para uma caixinha mais legalzinha, vamos aqui, de 0 a 360. Significa que esses camaradas aqui, eles estão chegando no tempo que eu determinei, que é esse aqui, 8,40. Tá? Significa que esses caras aqui estão chegando em 8,40. E tem uma galera aqui que está adiantada, tem uma galera aqui que está atrasada. Isso a gente já vai ver quando a gente chegar no mais avançado. Mas o que, que eu quero dizer quando eu estou medindo fase? Quando a gente mede uma caixa, a gente não está. Diz... É, é, nenhuma caixa consegue é, jogar todos os sons ao mesmo tempo. Então, algumas frequências vão sair um pouco atrasadas, outras vão chegar é, é, no tempo que você descobriu lá, que você descobriu que é o impulso da caixa. Para uma caixa chegar todo mundo ao mesmo tempo, para ela ter uma fase retinha ali, ou você está medindo um circuito eletrônico, que a gente pode inclusive medir aqui um circuito eletrônico. A gente tem essa possibilidade, né? É... Não temos? Temos. Estamos com filtro sem como filtro Pronto. Isso aqui é uma possibilidade. A gente está medindo aqui. Deixa eu voltar aqui para o grande estão medindo aqui uma, uma, um sinal eletrônico. Se a gente medir um sinal eletrônico, esse sinal aqui está praticamente em fase ali, né? Tem um desvio aqui, a gente já explica o porquê disso, mas ele está chegando ao mesmo tempo. Isso aqui não é uma caixa de som. Isso aqui é um sinal elétrico. É um sinal puramente elétrico. Né? Então ele chega todo mundo ao mesmo tempo. Isso não acontece numa caixa de som. Numa caixa de som, cada frequência vai chegar num tempo. E é isso que o gráfico de fase nos diz também outra o <laughs> oh, fábio meu sonho é uma garrafinha dessa vou até mostrar cadê boa essa garrafinha aqui é luxuosa né e essa água aqui tá especial hoje não que seja alcoólica só tá bem gelada bem boa é... em breve a gente vai conseguir mandar a garrafinha para todo mundo que quiser isso é uma meta aqui do canal também que a gente vai atingir então, quando a gente fala em gráfico de fase, cara, o que, que acontece? A gente está. É, vamos olhar aqui, ó. Vou botar aqui o PDF. Se a gente olhar o gráfico de fase aqui, o que, que aconteceu com 100 Hz? 100 Hz teve um defasamento de quantos graus? 90, não foi isso? Está ali, está no gráfico de fase. 90 graus. 200 Hz teve um defasamento de quanto? 180. Não era 180 que a gente falou? Está aí, ó. 180 graus. E 400 Hz? Qual é o defazamento de 400 Hz? Zero ou 360? Está aí, zero ou 360. Então está aí. Né? A gente consegue medir e interpretar o gráfico. Por isso que o RTA ele é mais simples. Ele não é mais falho. Né? Às vezes a pessoa fala, ah, o RTA é falho tal. Ele não te dá uma leitura completa é a função de transferência da. Então a gente vai entender agora o que é a função de transferência e aí a gente parte para o smart. O Arlino falou, ó, tem que fazer uma loja de educação. A Arlino a gente quer fazer com camiseta, com tudo, mas tem um monte de burocracia porque a nossa empresa só está legalizada para vender curso. Precisa legalizar para vender produto e a gente quer fazer legal, né? Não quer tomar uma multa aí do nada, enfim. Então a gente precisa legalizar, a gente já abriu o processo de, de abertura para poder vender produto e tal mas é burocrático e aí tem que ter estoque é certinho. mas tem uma galera cuidando disso inclusive se alguém trabalhar com isso com camiseta principalmente dá um alô lá no Instagram porque a gente está procurando um parceiro aí para trabalhar com camiseta com a gente tá porque é muito burocrático fazer camiseta tem tamanho tem a gente já tem os slogans, as, as artes para botar mas a gente precisa de alguém aí para auxiliar então se alguém topa aí fazer uma parceria trabalha com camiseta dá um alô no Instagram para gente então como é que funciona a função de transferência, o FFT, que é como qualquer software de medição funciona. Ele é um comparativo. Então, como é que ele funciona? Eu tenho aí duas imagens que eu gosto muito. Uma imagem é da Turma da Mônica normal, e a outra é da Turma da Mônica versão P0. Né? São as duas. Forte abraço, Gaúcho. O Gaúcho vai tentar continuar assistindo lá de casa. Boa, Gaúcho. Forte abraço, meu amigo. Valeu, obrigado pela presença. Qual é a diferença entre a imagem da Turma da Mônica e a imagem da Turma da Mônica versão P.A. 0? Qual é a diferença? É, é isso que o software faz. É, ele pega, ele compara os dois. Eu tenho uma referência e eu tenho uma medição. A referência é a imagem da Turma da Mônica, sem som, sem nada, né? sem a XR18 ali, é, é, sem o Super 55 da Shure, sem o cabo XLR sem aquele PA lá atrás, enfim, é, a minha referência é como é que eu queria que fosse como está a turma da Mônica, como é que eu estou medindo a, a minha medição, tá assim? O que, que o software vai fazer? Ele vai juntar os dois, vai subtrair e ele vai dizer, cara, sabe o que, que tem de diferente entre um, e o, entre um e outro? Isso aqui, ó. Essa é a diferença entre uma imagem e a outra. Essa não é a diferença? Ele subtraiu uma coisa da outra. Ele subtrai a informação. Então, você deu uma informação, você deu outra, ele subtraiu. E isso é o que ele encontrou de diferente, tá? Então, isso é o que faz um software FFT. Lógico que falando na versão mais simples possível, né? Agora, se a gente fizesse isso com uma menção do Smart. Tá aí, ó. Pá, começamos a falar do Smart. A sua referência que você está entregando para o Smart é isso aqui, ó. Cara... Você tinha que medir isso aqui. Eu estou te entregando um sinal cujo todas as frequências chegam no nível X dB, não importa, e nenhuma está mais alta que a outra. Mas quando ele mede o sinal que está mandando de medição para ele, ele viu que tem frequências mais baixas em uma área, frequências mais altas em outra. O que ele vai fazer? Ele vai comparar as duas. Né? Então ele vai comparar essas duas aqui, e a resultante vai ser isso aqui, essa é a diferença. Não é isso? Pois bem, pergunta para vocês agora. E se. Opa! Fiquei errado aqui. Pronto. E se essa for a sua referência e essa for a sua medição? Como vai ser o sinal que o Smart vai te dar? Como é que vai ficar a linha roxa agora? Ela vai ficar igual a medição, igual a referência. Ela vai ficar o oposto dela, como se tivesse com a polaridade invertida? Ela vai ficar reta? Ela vai ficar toda tracejada? Como que vai ficar quando a gente fizer a subtração de uma pela outra? Qual é a diferença entre essa referência e essa medição? <laughs> o colado respondeu da melhor maneira que alguém podia responder. Olha aqui. E aí, Colado, como é que você está, meu amigo? Tudo certo? O Colado falou que vai ser uma linha reta. O Marcos falou que vai ser uma linha constante. O André falou que vai ser 6 dB a mais. O Everton falou que vai ficar igual, não muda nada. Ah, o Gado falou que vai ficar igual a referência e à medição. Beleza. Olha, a resposta do Colado foi genial e está certa. O que vai acontecer é isso aqui: ó. quando a gente juntar as duas. Qual é a diferença? O que, que tem de diferente entre referência e medição? Nada. Não tem nada diferente. Se não tem nada diferente, quando eu juntar as duas, eu vou ter zero diferença. Se eu tenho zero diferença, a diferença é zero, ele vai me mostrar isso aí. Tá? Então, ter zero diferença significa exatamente isso. Tá? Significa que eu tenho zero de diferença. Okay? Opa! Pronto. Não soma seis dBs, porque é, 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 eu estou só medindo. Eu não estou juntando esses dois sinais. Somaria 6 dB se eu estivesse juntando dois sinais, mas um é onde eu quero chegar, o outro é o que eu estou medindo. Comparativamente. Então, quando a gente fala de FFT, eu estou falando de diferença. De, de diferença mesmo, subtração. Essa medição menos essa é só lembrar da turma da Mônica. Na dúvida? Lembra aqui da turma da Mônica. Qual é a diferença? Entre a imagem que é a referência e a imagem de medição. Qual é a diferença entre os dois? Eu não vou olhar a turma da Mônica maior se eu subtrair um do outro. Eu não vou olhar a turma da Mônica se eu subtrair uma imagem da outra. O que, que eu vou olhar? Eu vou olhar o que tiver de diferente entre uma imagem e outra. O que, que tem de diferente entre uma imagem e outra? A XR18, o Super 55 da Shure, o cabo XLR e o paredão ali de, de PA. Então, se eu junto as duas e subtraio, a diferença delas é isso aqui, ó. <laughs> o André falou: acabei de chegar e já respondi errado. Tranquilo, André. Chegou agora, tá, tá valendo. E o Everton falou: ó, a turma da Mônica é time X18. É isso aí. E vocês aí com o I24. Rapaz, não comente isso, não. Que isso vai dar briga. Esse comentário aí vai dar briga demais. <laughs> E o Fábio João falou é isso aí ó você está comparando né e não somando. Deixa eu ver olhando o que a falou na prática o software te dá a medida a partir do zero se não houve diferença é zero faz sentido perfeito Leandro é isso se não houve diferença é zero tá então só para a gente terminar aqui o PDF como é que está rolando o sistema de medição hoje aqui o que que a gente está fazendo para me... fazer essa medição aqui tá eu estou medindo da seguinte forma é isso é exatamente o que está acontecendo aqui, a diferença é que a gente tem duas caixas. Mas eu tenho uma placa, que é uma Octa Capture, que é a placa que eu utilizo. Ela está mandando um sinal para ela mesma e falando, isso aqui é a sua referência. Isso é o que ele quer que chegue no microfone. Tá? E aí, deixa eu ir desenhando aqui que eu acho que vai ficar mais legal. Então ele está mandando um sinal para ele mesmo, dizendo: Ó, Isso aqui é a referência que o Breda quer que você meça. Eu tenho um sinal indo para 01V. Esse sinal tá indo para uma caixa de som, passa num microfone e chega aqui na medição. Essa placa tá ligada via USB no computador que a gente está chamando de Smart, que eu vou botar ele aqui na tela também. Ó. Tá vendo Smart aí girando? gerando? Esse computador está recebendo essa placa. Não é o computador que eu estou fazendo o streaming, que é esse aqui. Ok? Então, essa é a ideia. Tá? Isso é o que tá acontecendo exatamente aqui. Eu posso medir isso de outras formas. Se eu pegar um cabo, sair da 01V e ligar direto aqui, eu estou medindo a 01V. Posso medir a 01V? Posso. Tem uma aula que a gente fez aqui agora, aqui no canal, agora não, que a gente fez uma medição com a 01V e com a XR18. Vão assistir depois. Eu medi a saída da 01V e eu medi a saída da XR18. Será que tem diferença na saída das duas mesas? A gente mediu e comparou. Você pode medir é, uma direct box. Isso já me salvou uma vez. A gente estava fazendo um show, eu não lembro onde era, mas o som do violão estava muito magro, ele era um violão bom. A gente estava fazendo tudo inteiro com aquele violão. Falei, cara, traz essa direct box, vamos medir aqui no Smart. Pegamos e medimos. Então o que a gente fez? Ao invés da zero um V aqui, entrou a Direct Box. Então, a Direct Box entrou aqui. tá? Mandamos um sinal da placa para a Direct Box e dela voltava para a placa aqui. Um buraco em 200 Hz. Um buracão em 200 Hz. Então, assim, ó, boom! Aquela Direct Box, por algum motivo, ela estava atenuando. Acho que eram 12 dB em 200 Hz. Então, não é um software só de alinhamento, é um software de medição. O Smart, o Rita, o Light. Inclusive, a gente tem live aqui com o Emílio falando do Rita, com é, é, o, o Francisco falando do Light. Tem o Sat Live também, tem o Smart. Inclusive, aqui não é um curso de Smart, mas está tendo o curso de Smart né? Acho que são dois ou três dias que a Audi Seminar está fazendo. Recomendo, inclusive, o instrutor El Rabasso, que é excelente instrutor. Cara, ter aula com o Rabasso é um privilégio, então, super recomendo aí quem quer dominar mais o Smart. Fazemos jabá do nosso curso, a gente usa o Smart no nosso curso também. Tem algumas aulas, mas a gente não ensina o Smart lá. Tá? Mas a gente ensina as medições, que é o que importa, né? A gente precisa medir. Então, é, esse é o sistema que a gente está usando aqui agora. E a gente vai fazer algumas medições, e entender esses gráficos, beleza? Então, de, de PDF era isso que a gente tinha para mostrar. Vou tirar o PDF da tela aqui para a gente poder abrir o Smart. Ok? Uh, deixa eu ver se tem algum comentário. Ficou alguma dúvida, galera? Tem alguma dúvida, alguma coisa que você não entendeu da parte teórica? Fala aqui no chat que eu tiro agora a dúvida. Me diz aí no chat que a gente tira as dúvidas, tá? Ó, oh, o Everaldo Oliveira, estou aprendendo aqui da Paraíba. Everaldo, cara, isso para mim é a melhor coisa de ler. É isso que me deixou animado hoje. Saber que tem um cara aí, segunda-feira, nove e meia da noite, o cara tá na Paraíba, quilômetros de distância de mim, que você tá aprendendo. Fico muito feliz. Obrigado pela sua presença aqui, meu amigo. Ó, oh, Fábio John, é muito bom medir tudo, até os seus cabos. Isso é importante. Os cabos que eu tô usando aqui hoje, eles foram medidos. Eu sei que eles não estão atenuando. O meu microfone... Eu vou mostrar isso. Vou mostrar. Me lembrem se eu esquecer. O meu microfone tem curva de correção. Então, é, é importante que você tenha o máximo de coisas clean, né? Sem alterar a sua medição, tá? Olha o grande Igor aí! Igor tava com a gente lá no musical. Ó. O Igor é técnico lá do CCBB de BH. Fala, Igor! Boa! E o Orlão falando lá de Sergipe. Eita, terra boa demais. Muito bom. Então, quando a gente fala do Smart ou do Rito, enfim, qualquer software, eu preciso saber o que, que eu estou medindo. Vou voltar aqui no PDF só para uma informação. O que, que eu estou? Vamos lá, pergunta para vocês aí. Surgiu agora a pergunta. O que, que eu estou medindo nessa imagem? O que, que eu estou medindo nessa imagem aí? Respondam aí. O que, que eu estou medindo nessa imagem? É o que eu quero saber. O que, que eu estou medindo nessa imagem? Respondam aí, quero saber. Deixa eu ver aqui os comentários enquanto vocês me respondem. Ah, o rapaz do Crosslight falou para esquecer magnitude e usar impulso response. Quero ver essa parte. Vamos falar de impulso response aqui. Vou falar um pouquinho, vou explicar o que ele quis dizer. Concordo em parte com ele. Vou explicar aqui, tá? O Jefferson falou aqui, ó. O curso de Smarte está sendo ministrado pelo Fernando Fortes, recomendo. É verdade, o curso online é, do, é com o Fernando Fortes e, cara, eu já fiz aula com o Fernando, acho que em 2013, se não me engano, de Smarte. E. Nossa, o Fernando é, é mestre. E é Fernando e Rabasso, né? A dupla sem assim, de gênios. Que inclusive tem uma live aqui no canal com o Fernando e com o Rabasso. Ou seja, quem não viu essa live tem que ver, porque, mano, prepara a tua internet. Fernando e Rabasso na mesma live é sinistro. E o André tá falando como que eu consigo uma curva de conversão para um mic de RTA. André, tem dois jeitos, tá? Você pode fazer o seguinte: uh... você pode pegar uma caixa de som que seja minimamente aceitável, né? E pedir para alguém que tem um microfone com curva de correção e colocar o seu microfone do lado do microfone dessa pessoa e comparar os dois usando o microfone da pessoa como medição. O seu como referência e criar a sua curva, tá? Essa é a forma mais barata de fazer. Ter um amigo para pedir. É... Se alguém encontrar comigo num trabalho da vida, eu super faço, tá? Em, em Brasília, eu encontrei com um aluno do curso e ele levou o microfone e eu super fiz. Então, se eu estiver com o smart montado e tal, num trabalho, você me encontrar um dia, se tiver um microfone, me pede que eu super faço para você. Não tem problema nenhum, tá? A outra forma é você, e aí é o que eu recomendo, que é o que eu faço, você faz o seguinte: ó. você compra um microfone bom. Então, compra um microfone muito bom, guarda ele em casa sete chaves, e você fica calibrando os seus microfones ruins. Ruins, mais baratos. Eu viajo com três DBX, são microfones mais baratos, né? E eu tenho um, um microfone bom aqui em casa, que é o que está guardadinho a sete chaves. Esse microfone não sai da caixinha dele, que inclusive está ali atrás. Então, essa caixinha fica guardada para que eu sempre tenha uma curva de correção atualizada. Beleza? Uh, o microfone tem que ser RTA? Não. O microfone precisa ser um microfone de medição, que é um microfone homem-direcional com o corpo alongado para evitar algumas reflexões. E que você possa ter a curva de correção é o ideal. Tá? Vamos para as respostas aqui. Ó. Eu estou medindo a caixa de som, eu estou medindo uh, a placa de som. Eu tô medindo a minha caixa, eu tô medindo a caixa, eu tô medindo o sistema e o ambiente, a caixa, o sistema, medindo a latência do sistema, medindo mesa, cabo, caixa, a eficiência do sistema, o sistema todo. Adora respondeu. O que, que eu tô medindo, galera? Olha só. Tudo que saiu, a partir do momento que saiu daqui, saiu daqui, eu tô medindo ele passando. O cabo que está ligando aqui, né? Eu tô medindo. A 01V está sendo medida, a caixa está sendo medida, o ambiente está sendo medido, o microfone está sendo medido e esse microfone aqui e esse cabo está sendo medido. Então, todo esse sistema está sendo medido. É lógico que eu posso querer usar isso para medir a caixa, mas para eu medir a caixa, o meu cabo tem que estar flat, a 01V precisa estar flat, o ambiente precisa interferir o menos possível. Né? É, então, tudo isso precisa é, é, ser levado em consideração. Se eu boto o microfone muito afastado da fonte sonora, eu estou medindo o ambiente junto. Se eu boto o microfone mais próximo da fonte sonora, eu estou medindo menos ambiente. Se eu, na 01V, boto um equalizador tirando 600 Hz, isso está sendo considerado na minha medição, tá? Ah, boa. Olha aqui o gás. Eu uso 3Mix TBX, mas quando uso os três, sempre eu tenho que usar os cabos invertidos. Vou explicar isso também. Boa, tá? E aqui é o Fabio John... Uma boa indicação nacional é o MK Audio fabricante. Se disponibiliza a curva de correção do seu mic. Não conheço, Fábio. Muito bom. É, produção, se puder anotar para mim MK Audio, vamos, vamos conversar com eles. Quero conhecer. Não conheço. Excelente. Tá? Medindo a latência do sistema? Não. Olha aqui, Sula, tenho dois DirectBox no trabalho que tem esse problema. Rapaz, soluções problemas problema da DirectBox, pelo amor de Deus. Tá? Resposta de frequência. Também, Toninho. Também estamos medindo. Oh, o Flávio falou. Aprendendo muito com vocês aqui. Boa, Flávio. Obrigado aí pela presença. Então, isso é o que a gente está medindo. Ok? Então, bora para o Smart fazer nossas medições. Tá? Quem tiver dúvida, manda aí. Por exemplo, o Leandro já tem uma dúvida aqui. Eu vou chamar o Smart. Mentira, eu vou deixar aqui no PDF para responder. Qual a distância mais adequada do microfone para as taxas? Existe um padrão? A resposta, Leandro, é aquela nossa resposta tradicional aqui do canal. É o famoso depende. <laughs> Por que, que depende, cara? Você é, é, depende do que você quer medir. Ah, já vou abrir aqui. Depende do que você quer medir, tá? Por quê? Se você quer medir a interação do PA com o front, a melhor posição vai ser onde elas se encontram, onde elas têm maior interação. Onde é o ponto de crossover acústico desses dois caras? O, o, onde o, o, o entre-eixo deles, onde eles se encontram, é o melhor ponto. Se você quer medir um PA, qual é o tamanho do seu PA? O que você quer medir do seu PA? Então sempre vai depender do que você quer medir. E o segredo não é só o posicionamento do microfone. Posicionar o um microfone correto é, é, é 50%, eu acho, do trabalho. Os outros 50% é saber interpretar o gráfico. Tipo assim, cara, isso aqui é uma reflexão. Isso aqui eu não posso levar em consideração. Isso aqui eu não posso equalizar isso aqui, porque isso aqui é uma reflexão aqui da parede no meu microfone. Então eu não posso levar em conta isso. Então, depende de onde você vai colocar o microfone. Não existe um padrão, mas existem algumas regras, como essa. Se eu quero medir a interação entre duas caixas, eu preciso botar no ponto onde elas têm a maior interação. Tá? Então, existem algumas regras. É. Michel Mendes está perguntando boa noite, verdade. Levei o microfone, o Breda fez a curva de correção com a maior boa vontade, e gratidão. Valeu, Michel, obrigado por estar assistindo aqui a live. Pô, foi um prazerzaço fazer. E é isso, se encontrar alguém por aí, se a gente se esbarrar na estrada, leva o microfone, eu faço lá a curva, pô, isso aí leva dois minutos. Super de boa. Ah, o Orlando está perguntando: esse conteúdo está no curso? Na verdade, no curso esse conteúdo é um pouco mais esticado, Orlando. É... Porque essa apostila não é a apostila do curso, a apostila do curso é um pouco maior porque a gente pode destrinchar mais. Tem um módulo chamado Sistema de Sonorização que é só sobre isso. Então a gente vai desde um. A gente destrincha mais, a gente fala um pouco mais, né? E aí tem quatro. Acho que são quatro aulas sobre alinhamento, desenho de sistema, como é que faz, etc. Tá? Ah, o Luiz está perguntando qual microfone você indica para mim comprar. Luiz, eu sugiro começar com os mais simples: o Behringer, que todo mundo tem, SM8000, o DBX. Vê um amigo que tem a curva de resposta e faz a curva de resposta. Se eu estiver é, por aí na sua cidade, vai lá onde um dia me encontra, a gente faz a curva de resposta para o seu microfone sem problema, tá? É, é de boa. É, eu sugiro começar com mais baratos. Começou a ganhar dinheiro alinhando? Eu só fui comprar um microfone bom, depois alinhei muita coisa. Comecei a ganhar dinheiro, e comecei a comprar outros microfones. Hoje em dia eu uso três microfones para isso, eu comparo. Eu boto o microfone na primeira fileira, boto o microfone na última... Comparo os dois microfones, vejo se está chegando com o mesmo SPL. Aí bota um terceiro microfone quando tem balcão, vejo se o balcão está ouvindo a mesma coisa que a primeira fileira. Porque um bom som é um som homogêneo, onde a primeira fileira e o cara lá da última fileira, que pagou o ingresso mais barato, está ouvindo a mesma coisa. Vinicius perguntou: o que faz um cabo não ficar flat? Muita coisa faz o cabo não ficar flat, principalmente o conector. Então, se você tem um conector já com zinab já gacha e tal, você pode ter umas, umas diferencinhas ali, tá? Sutis, mas podem, beleza? Não vão ser diferenças bizarras. O que também pode causar problemas no seu cabo é você confundir um cabo balanceado com uma entrada não balanceada, gerar cancelamentos ali, e você pode ter esse tipo de problema também. Ok? Então, bora para o smart. Chegamos no smart, muito bom. Deixa eu guardar aqui o iPad enquanto isso, daqui a pouquinho pega mais se precisar. Ah, o Alexandre fez uma pergunta ótima. Vou te responder já já, Alexandre. Ó, quando eu posso no MIC, seja em frente de uma caixa ou mais afastado, eu me basei na curva de coerência. É o certo? É o certo. É o que a gente vai fazer aqui agora. A gente vai ver a curva de coerência, como é que ela vai se comportar também. Vamos explicar o que é a curva de coerência, beleza? Ah, muito bom. Ah, a produção falou que a gente chegou agora nos 100 likes. Chegamos em 100 likes. Se você não deu like, deu o like aí, tá? Não esqueça de dar o like. Beleza? Bora lá para o Smart. É o seguinte, então, aqui no Smart, o que vocês vão ver que eu chamo de vermelho, é o microfone que está aqui na, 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 na salinha. Então, uh, deixa eu fechar essa curva aqui. Parará. A gente tem um verde aqui que vai sumir também. O vermelho é esse microfone que está aqui. Então, isso que vocês estão vendo é o que eu tô falando aqui, né? A gente tá aqui no RTA. Tem um pick hold ativo, esses pontinhos são os picos. Então, se eu assoviar, por exemplo. Esse foi o meu assovio. Tá? O RTA ele vai nos mostrar algumas coisas e outras não. Vamos entender quais. Mas a gente vai trabalhar muito a função de transferência. Então, a primeira coisa que eu vou fazer na função de transferência é o seguinte. Eu tenho duas caixas de som aqui, tá? É... O que eu acho que eu vou fazer, eu vou tentar mostrar para vocês essas caixas de som. Deixa eu fechar aqui. peraí, aí, pronto. E eu vou ligar essa câmera daqui. É uma câmera um pouco pior. Vocês vão ver, vou me ver dobrado. Opa! Porque essa câmera aqui a gente vai tirar para mostrar como é que está montado aqui para vocês verem a vera. Ih, peraí, tirei a câmera errada. Estou mostrando? Estou mostrando. Uh, ali eu tenho duas caixas de som. Aqui estamos com o um microfone de medição. Ok. E aqui tem duas caixas de som. Acho que nossa luz não permite mostrar ali. Deixa eu ver se eu arrastar minha luz para lá. Eu fiquei mudo? Ah, voltei. Que susto. Achei que eu tinha ficado mudo. Enfim. Um, vamos fazer uma coisa aqui. Vocês já sabem, a gente contou isso na live de aniversário. Que eu tenho uma Alexia aqui que ajuda. Então, eu pedi para ela me ajudar a mostrar para vocês. Alexia, quarto em branco. Tudo bem. Temos duas caixas de som ali. Tá? Embaixo tem uma caixa também que não está ligada. Ali nós temos duas caixas de som. Beleza? Vamos voltar. Tudo certo, voltamos aqui com a câmera boa e voltei a ficar mudo. Tô com áudio, não tô. Me contem. Opa. Espera aí. A ah, a ah ah, ah, ah. Aqui para mim parece que o áudio voltou. Voltei. Show de bola, voltei. Não tava planejado isso, né? Quis mostrar, me, me dei mal, beleza. Voltamos. Show. Só para mostrar que a gente está com duas caixas aqui, que é o que vocês vão ver aqui no Smart. Então, deixa eu desligar a outra câmera que a gente não vai precisar. É... E vamos ver o Smart. O, <laughs> o Vinícius falou aqui, ó. Cadê? É... Perdi o comentário. Ah, é óbvio, quando você coloca a sua câmera do Smart o som muta. É isso. É isso, erro meu. isso aqui ó, por dentro da cena. É isso aí, o pessoal já matou aqui a charada. Quando você muda para a segunda câmera do Node Smart, ele fica mudo porque o mic tá no outro microfone mutado, é isso aí. Ainda bem que eu tenho vocês aqui para me salvar. Tá vendo quando muda a câmera corta o áudio, é isso. O que eu disse só Aí está, pessoal, o cancelamento ao vivo. Cancelamos o ar. <laughs> Sensacional. Mas o que eu disse só é que a gente tem duas duas caixas de som ali. E falei que vocês já sabem: quem viu a live de aniversário aqui do canal já sabe que tem uma uma Alexa aqui, ela que me ajudou a acender a, a luz aqui para ficar amarela. Bom, bora para os mares, que é o que interessa. Já me zoamos, eu já. Muito tempo sem fazer live sozinho tinha que voltar em grande estilo né fazendo, ficando mudo como sempre. Bora lá para o Smart então. Então a gente está aqui com o Smart na tela. Espera é... aí, Smart já tela, tá. pronto. E aí é o seguinte: uh, eu vou soltar um piquenoide numa caixa, a gente captura o traço, e aí depois eu solto uma outra caixa a gente captura o traço também. Vou fazer um novo uma nova folder aqui. Live agosto. Pronto. Então vamos lá, caixa 1, um, tá? Vou ficar em silêncio só para fazer. O Gustavo está perguntando se a live vai ficar salva. Gustavo, todas as lives aqui ficam salvas, tá? A gente não exclui nenhuma live, não. Essa aqui vai ficar salva, tem mais de 60 lives aqui já no canal para você curtir aí. Bora ver. Caixa 1. Um. Então, essa é a resposta da caixa 1. Um. O que, que a gente pode interpretar dessa resposta aí da caixa 1? O que, que vocês acham que a gente tem de informação da caixa 1? primeira coisa que a gente tem de informação é o tempo que levou para chegar até o nosso, nosso microfone, né? 2.27 milissegundos. Ó, o Gordomir está pedindo para explicar essa tela do, do Smart. Vamos explicar agora, tá? Se você não entendeu alguma coisa, você me diz. Então, vou mais do básico. Vou dar um passo para trás, mix para você. Primeira coisa é o seguinte: eu estou numa tábua, né, numa, numa, numa aba, que eu chamo de DBX, porque é onde estão meus microfones. Né? É, e aqui eu configuro os meus microfones. Eu posso configurar para fazer função de transferência ou fazer é, o RTA. Tá? Então, os canais da minha OctaCapsule já estão chamados de vermelho, verde e azul. Né? E o canal de medição de referência está aqui. Além disso, eu faço comparação entre eles. Então, o microfone 1 com 2, microfone 1 com 3, microfone 2 com 3, tá No meu IO config aqui está a minha placa ligada. Tudo ok. Se você reparar, o microfone que seria o green, né? Ele está sem a curva de correção, mas eu tenho aqui MIC Breda DBX2. Né? Por que, que ele está sem a curva de correção? Porque a gente está usando a entrada 2 como uma entrada para medição elétrica, ok? Então, a medição elétrica, eu desliguei isso aqui, tá? É, nessa tela aqui, que é a tela de transferência, da função de transferência, aqui eu estou vendo frequência né, por volume. Então, os volumes das frequências. Aqui, como a gente falou antes, a gente está vendo fase. Então, a frequência e o tempo que ela levou para chegar. Eu preciso entender que quem estiver aqui em zero... Levou 2,27 milissegundos para chegar. E aí que vem a interpretação desse gráfico, que é o seguinte. Esse gráfico aqui nada mais é do que se eu tivesse com isso aqui assim. Ah, papel aqui. Não tem um papel aqui na minha mão tão simples. Vou pegar um, um papel qualquer aqui. É uma carta. Vou abrir. O que a gente está interpretando ali é isso aqui. Tá? Eu. Estou com ele aberto. Mas isso aqui, na verdade, ele poderia ser interpretado como sendo um círculo. É uma caixa de... Pronto. Um círculo. Eita. Beleza. Consegui fazer um círculo com esse papel. Aqui. Esse círculo aqui tem 360 graus. Quando eu abro esse círculo, ele fica com zero graus aqui. 180 positivo, 180 negativo. Tá? Então, esse é o círculo. Aliás, essa carta é uma multa. Olha aí. Então, isso aqui, na verdade, é como se eu tivesse com a carta aqui no meio. A carta está aqui no meio, zero, para cima do papel, para baixo do papel. E eu interpreto ela sendo um círculo, 360 graus, sendo assim. E ela abriu. Okay? Então, eu preciso entender que essa inclinação dali também me diz né, se esse sinal está chegando atrasado ou não. Isso aí, é, é, se a gente reparar, a gente tem inclinações diferentes aqui. Então, isso está me dizendo o tempo que isso está levando para chegar. tá? É... Aí, aqui em cima, é uma, fa... é uma questão de tempo. Então, o que a gente vai fazer? Eu vou botar agora para tocar a segunda caixa. Tá? A segunda caixa, ela está do lado da caixa. Então, ela tem que chegar no mesmo tempo, com a mesma resposta. São caixas iguais. Vamos ver o que vai acontecer quando soltar a segunda caixa no mesmo microfone. O microfone vermelho está ali, apontado para as duas caixas. Vou ligar. Então, é a caixa 2. A caixa 1 e a caixa 2 elas estão no mesmo lugar, chegando ao mesmo tempo no microfone né? e com a mesma resposta de fase, com tudo certinho. Oh, o André está falando que essa multa é porque a educação tá voando muito alto. Amém, Amém, André, Amém. Então, olha só o que, que a gente pode esperar agora? Se eu colocar as duas caixas para tocarem juntas, vocês concordam que o som tem que ser 6 dBs mais alto? O som teria que ser isso aqui, ó. Vou apagar isso aqui. Se as duas tocarem juntas agora, isso aqui precisa acontecer. 6 dBs mais alto. Todo mundo concorda? Só para a gente começar a ver. Dora, qual parte? Você pediu para eu repetir novamente, mas não sei qual parte está falando. Me diz qual parte que eu repito sem problema. Mas vou voltar isso aqui só para caso tenha ficado muito rápido mesmo. As duas caixas estão chegando no mesmo nível. Quando as duas tocarem juntas, elas estão separadas: caixa 1, caixa 2. Caixa 1 é roxo, caixa 2 é, é, é azul. Tá? Quando elas... Ah, beleza, das duas caixas, beleza. Quando as duas caixas tocarem juntas, o que, que eu preciso? Eu preciso aumentar isso aqui 6 dB. Isso é o que vai acontecer. Tem que acontecer. Vamos ver se acontece. Isso aqui eu fiz na mão. Eu peguei a, a, a curva de resposta. Eu posso sambar com ela. Eu aumentei a curva que a gente capturou de uma das caixas em seis dB. Quando eu tocar as duas, tem que bater ali. Senão, eu menti para vocês. Vamos ver se isso acontece? As duas. Então, ó. Quando a gente tinha uma caixa só, tava aqui, no azul. Quando a gente tem as duas, somou 6 dB. Então, a primeira informação que eu dei para vocês é verídica. Soma 6 dB. A outra informação é que, se a gente inverter a polaridade de uma delas, cancela. Então, como é que está ligado aqui? Só para vocês entenderem. Eu estou com uma 01V aqui, tá? E as saídas estão ligadas via buzz. Então, aqui ó, estão os buzzes da 01V. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. O canal 1 está indo para o bus 1 e o bus 1 vai para a caixa 1. O canal 2 está indo para o bus 2 o bus 2 vai para a caixa 2. Ambos estão indo para o bus 3 e o bus 3 está indo para o Smart via um cabo só, somando os dois mais. tá? Que é o que está chegando no canal verde do Smart, ou seja, o que chega aqui no verde é o bus 3 da 01V. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a segunda caixa, por exemplo e vou inverter a polaridade dela, né, que eles chamam aqui de fase, enfim. Vou selecionar aqui como de 3 aqui para abrir isso aqui, ó. Eu posso ativar um delay de 2,5 milissegundos, que foi o exemplo que a gente fez, mas eu posso inverter a polaridade, né, que eles chamam de fase. Tá invertida a polaridade. Quando eu ligo um canal e outro, liguei um, liguei outro. A gente ouve o pink noise, né? Uh, vou tirar o pink noise de vocês, vocês vão ouvir só pelo meu fone, pelo meu microfone, acho que fica melhor também. Então agora eu vou abrir um 1 e 2, ou seja, a caixa 1 e 2, e vamos ver o que, que acontece no smart. Antes as duas caixas estavam assim, ó, somando 6 dBs. Vou abrir uma caixa, essa é a caixa 1. A caixa 2, que eu vou abrir agora junto, ela era assim. A caixa 2 era assim. Olha como ela tá tocando agora, ó. Então a caixa 2 ela está com o mesmo sinal. Oh, o Everton está perguntando se eu posso explicar ali o Avery's Move da fase da longitude. Posso sim, explico já já. Ela está com o mesmo sinal de antes, não mudou nada em questão de volume de cada uma das frequências. Porém, a fase dela está a 180 graus de diferença. Ou seja, aqui está 180 graus de diferença com isso aqui. Essa é a diferença. Se a gente vier aqui para o zero, zero, o zero é que é a ponta, certo? Quem está aqui no meio, ó, em 180 graus? Esse cara aqui. Esse cara aqui está em zero. Então ela está a 180 graus de diferença. Estamos sabendo interpretar o gráfico de fase. Vou voltar com ela aqui para o zero e aqui para as duas caixas. Assim eram as duas caixas. Vou soltar as duas agora com uma delas com a probabilidade invertida. Vamos ver o que acontece. As duas com uma invertida. Isso é o que aconteceu. Então, ó, a coerência foi para o espaço, a gente já vai entender o porquê. Uh, a gente perdeu vários sinais aqui, né? Várias frequências foram se cancelando, somando, parará. E ele não consegue interpretar a fase. Por que, que ele não consegue interpretar a fase? Porque eu tenho um sinal aqui no para cima e no para baixo. Então, eu estou com a propriedade invertida. Poxa, mas não cancelava 100%? Cancelava. Mas por que, que não cancelou 100%? Não, não perdeu três dBs, ó, ali Vamos ver aqui quantos dBs perdeu, ó. Perdeu uns 15 dBs, né, em média. Tá? Perdeu mais do que 3. Mas aí vem a pergunta, pô, mas 180 graus não era cancelando 100%? É. Só que eu tenho um ambiente aqui. O um ambiente, ele tá influenciando. As caixas não estão saindo... É, é, é fisicamente impossível botar duas caixas saindo do mesmo ponto, né? Então, então, não tem como, né? Mas a gente pode fazer isso fisicamente. Vamos fazer fisicamente isso? Então, bora lá. A gente vai fazer fisicamente assim, ó. Pá. Uh, as caixas, os sinais continuam invertidos, tá? continua aqui com a inversão de polaridade ligada. Eu vou ligar aqui o verde, porque o verde é o que chega do sinal. Então, eu liguei o sinal 1, ok? Estamos sempre pink que nós aí. Oh, o Antônio até falou, não tira o pink noise, não, é música para os meus ouvidos. Não, pelo amor de Deus, Antônio. Não vamos ouvir Pink Noise, não. Um sinal que eu estou mandando está chegando aqui. Pera aí, deixa eu só botar isso aqui em zero para a gente poder ter uma. Eu aumentei o volume porque vocês pediram. Pronto, para a gente ficar com uma referência igual. O sinal 1 está chegando assim. Sinal 1. O sinal 2 está chegando assim. Sinal 2. Então, se a gente olhar aqui agora, eu tenho sinal 1 e sinal 2. A diferença entre eles é de 180 graus. Está aqui, 180 graus. Né? Oh, o Fábio John falou: eu repito, prefiro o sweep. Cara, eu gosto do sweep. O Smart Novo tem uma opção que eu gosto muito. Que é o Stop Generator After Capture. Então, quando você captura, ele desliga o gerador de sinal. É uma opção. Mas você pode ligar o sweep também. Eu, eu gosto do pink noise, como o Antônio falou, é música para os ouvidos. Grande Márcio, demorei, mas cheguei, tá aí, ó. Grande abraço, Márcio. Então, olha só. A diferença entre um sinal e outro é só isso aqui, 180 graus. Vamos ver o que, que acontece quando a gente juntar os dois com a polaridade desligada, ó. Pá. Desliguei a polaridade. Vamos somar os dois, ó. Os dois sinais com a polaridade normal, né? Então, sinal 1 está aqui. Vamos olhar aqui. Ó. Sinal 2. Temos 6 dBs ali de soma. Ok? Então, os dois sinais. Agora, vamos inverter. Então, vou vir aqui em, na inversão de polaridade desse canal, ó. Invertir a polaridade dele. Tá. E vamos botar os dois. Sinal 1. Um. Sinal 2. Acabou. Não tem sinal. Cancelou 100%. Vou botar para vocês ouvirem. Olha aqui. Ah, deixa eu ativar aqui o som. Espera aí. Vou ativar o som desse outro computador aqui. Espera aí. Epa. Pronto. Então vamos lá Sinal 1 um. Sinal 2 Os dois sinais Os dois estão tocando, ó Tá aqui, os dois estão tocando Se eu Desinverter a polaridade Se eu fizer isso aqui Vou só clicar ali, ó Voltou o final. Se eu ligar sim, cancela Então sim, 180 graus Cancela muita coisa Né? Cancela tudo Dúvidas até aí? Tá tranquilo? Oh, o Fábio falou Falou isso pois sou usuário Rita Estou deixando a versão, a versão beta 2.5 Muito bom, Fábio A live aqui com o Emílio foi incrível é, é, O Rita é um excelente software também eu uso o Smart por uma questão de escolha. Tem gente que tem carro da Fiat, tem gente que tem carro da Chevrolet, enfim. Mas é isso. Tem o Crosslight também, que é ótimo. A gente fez uma live aqui. O software é incrível e está com muita novidade nesse software. O Crosslight está ficando incrível. Então, o Antônio falou que saudade de assistir essas lives. Não sei se você já falou, mas como o mic está posicionado? que são esses traços vermelhos que aparecem na aba da magnitude? Não falei sobre os traços vermelhos, que vou falar em breve, mas sobre a posição do mic já falei, Antônio. Depois revê aí para trás, beleza? Então, agora o que, que a gente vai fazer? É... A gente já fez isso, né? Mas a gente vai fazer agora de forma diferente. A gente já fez o, o teste com um atraso. Lembram o que aconteceu quando a gente botou 2,5 milissegundos de atraso? A gente viu que 2,5 milissegundos era 90 graus de 100 Hz, era 180 graus de 200 Hz, era 360 graus de 400 Hz. Então, a gente viu que o resultado disso vai dar isso aqui. O que, que vai acontecer quando a gente fizer isso aí? Se eu botar um atraso de 2,5 milissegundos, é isso que tem que acontecer. Alfa, bem, muda a interação de volume de um dos sinais. Vou mudar já já, Fábio, segura que eu vou mudar agora. Assim que eu fizer esse cancelamento aí, eu vou mudar. E aí eu mostro também. Esse cancelamento é esse como filter. Então, vamos ver esse como filter na prática. Bora lá. Então, estou aqui com o smart. Vou ligar aqui, vou desligar a polaridade invertida e vou ligar o delay, que está de 2,5 milissegundos. Vamos dar um zoom para vocês verem. 2,5 milissegundos. O delay está ligado no sinal 2. Né? Então, o que, que vai acontecer aqui? Eu vou ligar o sinal 1. Um. Sinal 2. O sinal 2 já me mostrou que tem um atraso ali. Que ele já está atrasado. Então, ele está mais atrasado porque a minha curva de fase está para baixo, ela não está para cima, ela não está adiantada. Né? Então, já entendo que o sinal 2 está atrasado. Vamos olhar aqui, aí. Aqui, ó. Eu vejo que ele está atrasado. Eu posso olhar por aqui por cima. Olha aqui, ó, tem um atraso aqui. Eu vejo que o meu sinal está chegando depois de onde está o meu ponto de referência. E por essa curva aqui, eu vejo também que tem um atraso. Eu posso dar um Fine Delay aqui para descobrir de quanto é esse atraso. É um atraso de 2.5 milissegundos. É o atraso que a gente colocou aqui, não foi isso? 2.5 milissegundos. Mas eu não quero esse atraso. Eu quero somar os dois sinais agora e ver. Então vamos botar o microfone aqui do Smart para rodar. Vamos somar os dois sinais e ouvir o nosso cancelamento de 2.5 milissegundos. Dois sinais atrasados. É isso aqui que a gente tem. Ó. Dois sinais atrasados. Tá? E esses dois sinais atrasados vão servir para explicar muita coisa. Vão servir para explicar a linha vermelha, que é a curva de coerência. Vão servir para explicar a diferença de volume entre os sinais. Então, bora lá. A gente viu que a diferença, é, a soma aqui em 400 Hz tem que dar uns 6 dB. Está dando. É. Em 100 Hz tinha que dar uns 3 dB. Está dando. Em 200 tinha que cancelar. Dama. Então, um pequeno atraso De 2.5 mil segundos Ocasionaria isso aqui tá? Então, um pequeno atraso ocasionaria o Comp Filter Agora vamos supor que a gente Mude aqui o volume né? da, da segunda do segundo, do segundo sinal aqui Eu vou abaixar esse volume aqui ó. Zerei ele tá? E vou soltar o Pink Noise para vocês e eu vou aumentar ele aqui pela minha mão ó, Até ele chegar aqui onde ele estava e a gente vai vendo isso acontecendo no smart, beleza? Então, prepara os ouvidos aí, ó. Vamos ouvir os dois. Então. Estão ouvindo um, vou aumentar o outro, ó. Ok? Então eu fui aumentando e provocando o filter. Aí vem a primeira explicação, deixa eu tirar a de coerência aqui. Primeira coisa é o seguinte, o averaging, o que, que é isso aqui? né? É a média, é quanto tempo está levando para medir. Então se eu colocar essa média aqui em 10 segundos e der o primeiro sinal. Ó. 10 segundos vai ser uma eternidade, também tá um segundo. Quando eu colocar o segundo sinal, ele vai levar um segundo para me mostrar isso acontecer. Olha só, primeiro sinal, segundo, um segundo até ele mostrar exatamente igual, tá? Deixa eu tirar o pink que nós para poder falar sem sem problema. Então ó, o sinal puro lá vai levar um segundo para ele mostrar o que, que aconteceu. Ele mediu um segundo. Se eu coloco isso em 6 segundos, ó, vou desligar e vou colocar aqui a média em 6 segundos. Quando eu ligar o segundo sinal, ele vai levar 6 segundos até me mostrar realmente o que está acontecendo. Nossa, mas por que esperar tanto? Porque ele está fazendo uma média desses 6 segundos. Significa que se a gente estivesse medindo aqui é, com o microfone mesmo e tivesse um assobio, um latim de cachorro... Isso não interferir tanto nessa média. Tá? Uma outra questão é o seguinte: se eu tenho esse sinal aqui, das duas caixas, e eu, vocês estão vendo com uh, o smooth, né? O amaciamento de fase, quase que zero, né? Está é, é, no mínimo ali. Eu não estou amaciando nada, né? Que seria o sem amaciamento. Mas se eu amaciar muito, ó, fica mais bonitinho, digamos assim. Eu não vejo, é como se eu pegasse isso e eu estou vendo a definição de fase por oitava. Então eu não vejo mais as quebras. Isso fica talvez um pouco mais claro quando a gente faz aqui na magnitude. Se eu puser aqui por oitava, ó, essa é a curva de resposta da minha caixa. Isso é, e é mesmo, é o que a gente está ouvindo. Eu trabalho com a magnitude aqui na mínima possível né, para eu ver pequenos pontos. Mas a média, eu preciso interpretar isso pensando numa linha reta, pensando nisso aqui, estando no plano assim. Pensando nisso aqui aqui. E muitas vezes isso aqui é o que a gente vai interpretar, apesar de estar enxergando assim. Tá? Aí uma outra pergunta recorrente foi essa aqui, ó. O que que são essas linhas vermelhas, né? Repare quando a gente mediu as caixas, ó, caixa 1. Ele mediu aqui uma uma ele mostrou aqui uma linha na curva de coerência e na caixa 2, ele me mostrou isso também. O que, que essa linha quer dizer? Ela está falando para você assim, não confia muito nessa minha medição aqui. Tem alguma coisa estranha. Vamos ver uma coisa só? Eu vou soltar um pink noise aqui e eu vou assoviar junto. Tá? Então, eu vou soltar um pink noise nas caixas aqui e eu vou assoviar junto. O que, que tem que acontecer ali? A, a, a curva de coerência tem tá que dizer isso aqui está estranho, isso aqui não tem nada a ver com a referência. Não presta muita atenção nisso aqui não. Ignora isso. Vamos ver se aconteceu. Então vou soltar uma caixa para tocar. Peraí, seis segundos a gente vai morrer. Vamos deixar aqui dez. Vamos lá. Eu podia ter capturado isso, né? Deixa eu mostrar. Então, olha aqui. Ela está me dizendo assim, cara, essa é a minha medição. Isso aqui é o que eu medi. Mas não estou confiando nesse cara aqui, não. E aí, a curva de coerência está ali, ó. Está muito diferente. Não confio muito nisso aqui, não. Isso aqui está mais para cima. Então ele diz, pô, confia mais ou menos, cara. É isso, mas não é exatamente isso. A curva de coerência é isso. É uma interpretação do software do que você pode confiar ou não. Como que ele sabe isso aqui? Olha a diferença disso aqui para isso aqui. Tem muito mais sinal ali chegando. Então ele está vendo que ele está sofrendo ou múltiplas reflexões. Você está num ambiente muito reverberante. Então se eu pegar um ambiente mais reverberante, deixa eu pegar uma coisa aqui mais é, reverberante, tipo isso aqui. Olha, era um ambiente que tinha uma reverberação. O microfone estava distante. Então quanto mais distante o microfone, mais reflexões eu vou ter. Então isso aqui ele está me dizendo, cara, isso aqui pode ser uma reflexão. Não confia muito não. Então é, é uma curva para te ajudar a interpretar aquilo ali. E o meu subiu, matou aqui, ele mostrou logo que isso aqui não está confiante, tá? Agora é, a questão de, de dos sinais, né, do cancelamento. Tô mandando os sinais para vocês, vocês vão ouvir aqui agora. Peraí, aqui, pronto. Tem um sinal aqui chegando. O outro sinal tá com 2.5 milissegundos, né? Eu vou tirar e vou inverter a polaridade de novo. Vou botar os dois sinais e vai estar cancelando. Espera aí, que eles não estão exatamente iguais. Deixa eu botar eles iguais para eles cancelarem. Pronto. Estão iguais, está cancelando. Então, o fader 2 aqui da mesa está exatamente igual a 1. Um. Se eu desligo um desses faders, vocês vão ouvir, ó. Se eu ligo, você para de ouvir. Se a gente baixar isso aqui em 10 dBs, está ali menos 8, ó. Conforme eu vou baixando ele, vocês vão ouvindo, ó. E aí ó o meu sinal voltou a funcionar normalmente se eu desligar o 2 vou desligar o 2 ó não altera nada se eu desligar o 2 ó tá alterando muito pouco vamos ver botar menos em exatamente aqui ó para não alterar nada O que, que acontece quando você mexe em, em volumes que estão diferentes, sinais que são correlacionados, é o mesmo sinal, é o mesmo pink noise, mas que são diferentes em questão de nível de pressão sonora? Eu não tenho cancelamento, tá? Então, é, é... por que, que é importante a gente usar a função de transferência em vez do RTA? Seguinte, vou voltar aqui para o canal 2, ele vai ficar com menos 8,10 de novo. O volume está aqui, ok. E aqui ó, eu vou ligar o delay de novo, delay 2,5. ok. a gente já viu que quando a gente está com o sinal atrasado, essa é a resposta que a gente tem. Vemos isso, né? Ok, como é que isso soaria aqui no RTA? Vamos ver isso aqui no verde. Ó. Vou tirar para a gente não ver com que nós vamos ler aqui ó. Tá. Olha o filter aqui. rolando. Isso aqui é a mesma curva que tá aqui, ó. É a mesma coisa. Inclusive, tá, posso medir isso aqui agora, né? Pronto, tá aqui acontecendo. É a mesma coisa do que isso aqui. A mesma coisa. Só que aqui eu não sei o que tá acontecendo. Aqui eu posso falar, pô, vou equalizar e vou aumentar isso aqui. Tem um buraco aqui nessa caixa. Tem um buraco aqui também. Aqui eu já falou, é. por que, que tá, as fases estão todas quebradinhas? Tem um computer ali rolando. Temos uma pergunta aqui do Bill, ó a maioria desliga a curva de coerência como uma sua visualização muito alta e aí dá para conferir as decisões de quem está medindo sem coerência a decisão de quem está medindo sem coerência é sem coerência foi um trocadilho meio ruim mas é isso não Bill, não dá é, é incoerente eu preciso saber o que está acontecendo eu posso desligar para poder ter uma visualização melhor em alguns momentos mas depois eu preciso ligar de novo tá? é, então quando eu ligo esses dois caras aqui e eu vejo no rta isso acontecendo eu estou vendo uma diferença. Né? Agora o que a gente vai fazer? Vou ver aqui no segundo sinal, vou desligar e vou dar uma equalizada no segundo sinal. Ó. Equalizei o segundo sinal. Deixa eu ligar aqui o equalizador. Pronto. Vou desligar o primeiro, tá? A gente está vendo só o segundo. Está aqui. Eu estou vendo isso aqui. Na função de interferência eu estou vendo a mesma coisa. Porque é um sinal elétrico. Tudo bem. Mas eu vejo que isso é por causa de um equalizador. Que está dando uma defasagem aqui. Então, isso é uma das coisas que pode me ajudar a resolver um problema. E aí o RTA não me ajudaria tanto. Uma outra coisa interessante é o seguinte: vamos voltar lá. Vou desligar o equalizador e vou voltar para o delay. É, digamos que tá? eu não saiba o tempo de atraso de um sinal para o outro. Então, o sinal 1 está aqui, o sinal 2 está aqui. Eu não sei esse tempo de atraso, tá? Eu não sei. Eu posso vir aqui na minha mesa e ir atrasando a segunda caixa. Vamos supor que fosse uma caixa. Eu quero atrasando ela. Como é que eu vou saber quando a caixa chegou no ponto certo? Conforme eu for diminuindo o delay, ó. Eu tô diminuindo o delay aqui, ó. 2,2, 2,1. estou diminuindo o delay. Conforme eu vou diminuindo o delay, esse sinal aqui vai se aproximando desse aqui, ó. Pá, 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 pá. E o meu combi-filter vai andando e ele vai chegar. A zero. Pá. Então agora eu sei que os dois sinais estão chegando ao mesmo tempo. Está zero aqui. E eu nem estava olhando para lá. Ok? Então, são múltiplas informações. Se eu ligo as duas caixas aqui, ó, vamos ligar as duas caixas. Vou fazer diferente. Vou ligar as duas caixas com um atraso de 2,5 milissegundos de novo. Vamos lá, 2,5. Se eu ligo as duas caixas com atraso, vamos olhar o que acontece. A gente já tem aqui, né? Tem aqui. Nem precisa ligar para fazer barulho. Olha aqui, um sinal está aqui, o outro está aqui. Esse atraso ele pode ser físico ou virtual. tá? Esse cancelamento de fase pode ocorrer se, por engano, ao ligar as duas caixas, uma das probabilidades de uma caixa invertida, pois supostamente um falante faria um movimento em relação ao outro? Pode. A gente fez esse exemplo aqui, olha aqui. Ó. As duas com falante invertido. Esse é o exemplo. Isso foi o que aconteceu aqui agora. A gente ligou as duas caixas com a polaridade de uma delas invertida, Leandro. Eu não tenho cancelamento de 100%, porque eu tenho muito ambiente interagindo. As caixas não estão fisicamente no mesmo lugar. O falante não consegue ficar no mesmo lugar que o outro. Só assim para cancelar 100%. Mas, pela distância deles, eu tenho vários cancelamentos e várias somas. Tá? Dúvidas até aí, galera? Estamos chegando ao final, tem um sorteio para rolar, mas estamos chegando ao final. Quero saber quem tem dúvidas, se está tudo certo. Lembrar que a apostila que a gente usou nessa aula aqui está disponível no nosso Telegram, né? É, assim que acabar a live, eu coloco lá de novo. E temos um sorteio para fazer. Vou pedir para a produção já preparar para mim aqui o, o, o nome da, da galera que participou, para a gente poder sortear. A gente vai sortear na frente de todo mundo aqui. Só enquanto eu, eu preparo para fazer o sorteio. Ver se tem mais alguém com alguma pergunta aí. É, dizer para a produção esconder o telefone da galera. Não pode aparecer o telefone de ninguém. Vão aparecer só o e-mail e o nome. E aí é o seguinte, então vamos lá. Está tudo tranquilo. Vou dar os recados aqui eh, para o sorteio. Regra número um do sorteio: a pessoa tem que estar tá aqui na live assistindo a live até agora. Teve que me aturar falando duas horas e vinte, sim. Então, se a pessoa não tiver aqui na live, a gente vai sortear de novo e de novo até a pessoa estar aqui na live, tá? É, essa pessoa, assim que ganhar, ganhou e vai no nosso Instagram lá do canal Educação e, e fala, oi, eu sou o fulano, eu que ganhei, tá? É, faz isso porque aí a galera vai avisar, é, vai te mandar um link para você participar aqui da live comigo, tá? Então avisa lá no Instagram que você está tá participando. Ó, pronto, já mandei lá para. Avisa a gente no Instagram que você vai estar participando, beleza? E aí, quem ganhar, a gente vai chamar, vai falar aqui comigo rapidinho, a gente troca uma ideia. Vamos ver aqui, não esqueça de falar sobre o impulso, falar sobre a general do impulso. Beleza, vamos lá, vamos falar sobre o impulso então, enquanto a gente, a gente prepara para o sorteio. Vamos fazer o seguinte. É... Não, tá, tá bom. Tá bom, professor. Tá, eu ia fazer o sorteio, e depois ia mostrar o impulso. O professor pediu para o primeiro mostrar o impulso, depois fazer o sorteio. Tudo bem. Então, a janela de resposta ao impulso é o seguinte: é, a gente precisa entender o que, que, o que, que a gente está interpretando ali no impulso. Né? Quando a gente está falando, vamos voltar para. Deixa eu ver o PDF aqui que a gente tem para mostrar. É, que Espera é, aí, deixa eu só achar aqui o PDF. Aqui. Quando a gente está falando de FFT, quando eu não estou falando disso aqui, a gente está falando de comparativos, né? E quando a gente fala de comparativos, a gente basicamente está falando de comparar sinais, né? Na resposta ao impulso, o que, que eu tenho ali? Eu não estou comparando sinais. Eu estou pegando e vendo o maior sinal possível que está recebendo ali. E eu considero aquilo ali como se fosse um pulso, tá? Resposta ao impulso a gente utiliza para muitas coisas. Inclusive tem um reverb de convolução que serve como é, é, um, um pulso. Então eu posso ir numa. Eu sempre dou um exemplo que é o seguinte. Eu tenho uma banda e eu quero muito que o som da minha banda toque, soe, como se eles estivessem tocando na Capela Sistina, lá no Vaticano. Eu posso ir lá na Capela Sistina, encher uma bexiga de ar, <laughs> estourar e gravar isso. Porque o que, que eu vou estar tá gravando? Eu vou estar tá gravando. A resposta ao impulso daquela sala. Ou seja, quanto tempo levou para aquele som chegar na máxima e decair 60 dB em cada uma das frequências? Isso é um tipo de resposta ao impulso que eu estou captando. Tá? O que, que o smart, qualquer outro software de resposta ao impulso, ele faz? Ele pega aquilo ali e com aquilo ali, com aquela resposta ao impulso, ele consegue te dar respostas sobre magnitude e fase. Então, o que, que a gente tem aqui? Peraí, deixa eu mudar para a janela do Smart. Aqui no Smart. Ah, nesse exemplo aqui que eu tenho dois sinais atrasados. Nessa, nesse cara aqui, aqui, a gente tem a resposta ao impulso. Se eu der um bom zoom aqui, opa, se eu der um bom zoom aqui, vocês vão ver que isso aqui nada mais é do que um waveform. Um waveform que mostra um sinal mínimo, um sinal máximo e um tempo de decaimento. Essa waveform aqui, ela está sendo traduzida para esses dois caras aqui. Então, é, como inclusive alguém falou aqui em cima, acho que foi o gaúcho que falou, cadê? O Crosslight está muito além de um software FFT. O Crosslight, por exemplo, é além de ser um software FFT, ele é um software que responde a resposta ao impulso. Então, você tem aqui, é, o Smart também tem a parte de resposta ao impulso, né? Onde você pode abrir um, um impulso aqui, um pulso aqui, e interpretar isso. De forma diversa. Então você pode abrir esse pulso e entender isso. Você pode ver isso na questão de RT60, ver isso por banda de, de frequência, ver sobre a frequência shredder dele. Inclusive, esse smart aqui é novo, eu não mexi nele. Né? É, ele está atualizado agora, tem várias coisinhas novas aqui que eu estou vendo. Muito legal. Então, quando a gente fala de resposta ao impulso na função transferência, o que a gente está falando na verdade é o seguinte: usa essa imagem aqui da turma da Mônica. A imagem da turma da Mônica é a resposta ao impulso. Quando a gente fala de resposta ao impulso, o que a gente está falando para ele nada mais é do que o seguinte: pega essa imagem aqui, abre bem ela e separa essas informações. Quando eu, tenho uma resposta ao impu... Quando eu tenho uma resposta ao impulso, aqui eu tenho uma informação, aqui eu tenho outra. Isso aqui está sendo interpretado. Por isso que, por exemplo, o Rita trabalha através de um sweep. Ele não precisa constantemente ficar recebendo o pink noise. Ele pega a resposta ao impulso e trabalha. Tá? Então a resposta ao impulso nada mais é do que todas as informações da sua sala. Todas. E procurem aí sobre reverb de convolução, né? convolution reverbs. É, é isso. Você quer que o som da sua banda soe numa catedral específica. Você pode ir lá com o seu microfone, estoura uma bexiga, dá um tiro de festim, enfim, faz um pulso, né? um, um som é, é, de um sweep, e com, aquele, com aquela resposta, com aquela gravação, a gente consegue capturar todas as informações daquela sala. Isso é a resposta ao impulso. Tá? É, é isso, pô. Olha o Gilson aí, muito top. Muito fácil cumprir compreender leituras. leitura. foram bacanas. Obrigado, Gilson. Obrigado aí pela presença sempre. O Alexandre, que ótima aula, Breda. Obrigado, pô. Obrigado você, ali, Sempre presente aí também. Natan, como sempre, você arrasa. Rafael, uma das melhores lives. Isso aí, olha o Leandro aí, ô louco. E o Daniel, o conteúdo fundamental. E o Márcio Gomes, vamos para tudo com esse sorteio. Vamos para o sorteio? Podemos para o sorteio, produção? Me avisa aí. Vamos para o sorteio. Tá, vamos para o sorteio. Vai rolar o sorteio agora. Vamos ver quem vai ganhar isso aí. Tá valendo uma bolsa para o nosso curso do Básico a Mixagem em Sistema de Sonorização. Ah, ó, pera aí. deixa eu responder uma resposta aqui. O Leopoldo está perguntando onde é que ele liga ou desliga a coerência, né? É C, tecla C, tá? Só apertar a tecla C que a coerência desliga. Ok? E aqui também eu fiz isso aqui, né? Eu peguei uma curva e sambei com ela. E fui para um lado para o outro, Tá? É, você aperta a tecla Y que ela volta ao normal. tá? Para você dar zoom em qualquer uma das janelas, você seleciona a janela, comando mais, dar zoom. Quer voltar para o que você fez? Você dá um duplo clique aqui do lado, ela volta para o que era antes. Beleza? Um, vamos para o sorteio. Ok, podemos para o sorteio. Tá. É, como é que vai rolar o sorteio? Vamos explicar como é que vai rolar o sorteio. A gente tem aqui uma planilha com todo mundo que participou. Então, se você se participou do sorteio, beleza. Se você não se inscreveu, você perdeu. Já era, você não vai conseguir mais participar agora, porque a gente já exportou os nomes, tá? Então, se você participou do sorteio, você está concorrendo a uma bolsa de 100% ao nosso curso do básico à mixagem. A gente vai ter um sorteador ali, que é um, um, um site aqui da internet, e aqui a gente tem quem participou. Então, deixa eu mostrar para vocês essas duas coisas. A gente tem aqui, ó. Quem participou. É uma lista aqui de todo mundo que participou. Ó o Márcio Gomes que falou. Ó, Márcio, teu nome tá aqui, hein, cara? E a gente tem um sorteador. O primeiro nome, que é da Nayara, é o número 2. E o último nome é o do Romário Bussons. É o número 107. Então, a gente vai pedir um número de 2 a 107. Somente um número do 2 a 107. Precisa estar aqui na live, tá? Precisa estar na live. Então eu vou sortear um número, a pessoa fala aqui no chat sou eu e corre lá no nosso Instagram e fala eu ganhei o sorteio. A produção vai te mandar um link, você vai entrar aqui ao vivo comigo, tá? Fica tranquilo quando você entrar, eu vou te puxar para cá. Beleza? Dá para entrar pelo celular, dá para entrar por qualquer coisa. Fica tranquilo tem que entrar aqui na live para falar comigo é, boa sorte para todo mundo e vou repetir se você não não ganhar o sorteio fala com a nossa equipe pelo nosso whatsapp é, tá pelo nosso whatsapp pelo instagram fala assim eu quero muito estudar como é que eu faço eles vão dar um jeito eles têm dado um jeito ah, cara milhões de fórmulas assim teve um, um caso muito interessante que foi um cara que queria Pagar uma parcela a cada dois meses. Posso pagar no mês 1, um, no mês 3 e no mês 5 a parcela? Pode. A galera deixou. Ah, tá chegando atrasada a imagem e o som. Eita! Tá. Tá chegando atrasada a imagem e o som. Deixa eu ver se está muito atrasado. Ah, tá um pouco atrasado mesmo. Tudo bem, vou mudar então minha câmera aqui para a câmera mais simples. Pronto. Estou na câmera mais simples, agora tá sem cabo. Porque sorteio não temos que ter lisura. Temos 96 pessoas online, se você for o ganhador, fala aqui com a gente, tá? É, é isso. Boa sorte para todo mundo, espero que vocês ganhem. A gente vai fazer um. Tá, tá bom. Então, tá. A produção pediu para gente fazer só um comercial antes do sorteio, então são 15 segundos de comercial e a gente faz o sorteio na volta. Bora! Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn É, é isso aí. Esse é o nosso curso. Tem muita coisa maneira que vocês viram hoje, que tem lá no curso. O curso tem a apostila um pouco maior, mas tem muita coisa aí que vocês já viram hoje, né? Bora logo, bora fazer esse sorteio, então. É, vamos sortear. Rufem os tambores. Foi. Boa sorte para a pessoa. Número 56. Número 56. Vamos aqui. O número 56. É o Luan Araújo, cujo e-mail é araújo de Luan, você está online? Você está aqui presente, Luan? Me diga aí. Me diga se você está presente, Luan. Vou contar aí, hein? Vou contar. Luan está aqui. Cara, o Luan ganhou os brindes também na festa, né? Que maluco sortudo. Luan, vai no Instagram agora, fala com a produção, a produção vai te dar o link aqui para você entrar. Caraca! Lembrei agora aí, o Luan ganhou os brindes na festa de um ano do canal. Que maluco sortudo, cara. Que cara sortudo. Luan, vai lá no Instagram para você entrar aqui comigo, a gente vai ter um papo. Galera, o seguinte: live da semana que vem também vai ser por votação. Então, participa lá no nosso Telegram. É, quem não está no nosso grupo do Telegram, entra lá no grupo do Telegram para participar. Né? É, pode jogar na Mega Sena, pode jogar na Mega Sena Real. A gente vai voltar a fazer essas lives com, com temas que a gente vai votar. Ó, o Alexandre falando: vou ver as outras lives para entender mais. Top, parabéns. É isso aí, Alexandre. É, tem mais de 50 lives aqui no canal. Procura aí as lives, a gente já fez várias. Tá? É, manda ver. Temos um último recado, vou só esperar o Luan entrar que eu vou dar o último recado, que é muito importante também. Olha o Tiago aí falando: live vai ficar salva? Certamente, o, o, Tiago, a live vai ficar salva sim. Todas as nossas lives estão salvas aí, então é só acessar para ver, tá? Olha aí, mega da virada é a sua, Luan. Rapaz, eu vou colar no Luan. Caraca, ele ganhou os brindes e eu acho que ele ganhou todos os brindes, se não me engano. Olha aí, Lucimar. Parabéns, Breta. Excelente aula. Obrigado, Lucimar. Valeu, cara. Obrigado pela presença aí. Da próxima vez, a gente tem que sortear uma licença do Smart, né? Aí seria bom. Ó, o Hang aí. Fala, Hang. Como é que você tá, cara? Tudo certo? Obrigado aí pela presença. Olha, você tem marmelada, hein? Ganhou duas vezes. Será que não vale a pessoa ganhar duas vezes? A gente não combinou essa regra, né? A gente pode combinar essa regra aí. Vai que, né? Ganhou 6 dBs na sorte, sem mexer em nada no sistema. É, ganhou é, né? duas vezes, são seis dBs a mais, né? Grande Flávio aí também presente. Olha aí, Flávio, boa. Luan, me manda aí seis números de 1 a 60. Caraca, esse cara tem que jogar na Mega Sena Real. Boa, Gilson. Parabéns, Breta, pela aula. Parabéns pelo para sorteio. Ó, oh, o excelente conteúdo da aula top. Essa live já foi uma aula grátis. Verdade, aqui, ó, Essa live já é uma aula grátis, né? E vamos ter mais, hein? Vamos ter mais. Nada, sorte a gente não encontraria. Deixa ele ganhar, boa. Então é o seguinte: entrem lá no nosso grupo do Telegram. Semana que vem o tema da live também vai ser escolhido lá pelo grupo do Telegram. E a gente tá fechando umas parcerias também para as próximas lives, tá? Ó, <laughs> oh, se, se rolar um sorteio da licença do Smart, o Luan de novo. Quisera eu ter é, é, poder sortear uma licença do Smart, né? Eu sonho com o um dia que a Yamaha vai vir aqui sortear uma DBR ou uma caixa. Olha, o Vini da Yamaha tava aí. Vini, se você estiver aí ainda, vamos fazer sorteio, cara? Vamos sortear um brinde aí da Yamaha? Bredo, estou no erro com vocês. Eu ganhei o sorteio dos aparelhos de teste e não mandei o vídeo. Pô, Rafa, é verdade. Cadê? Cadê você usando os aparelhos? Manda aí. Valeu, Gaúcho. Forte abraço, cara. Pô, valeu, Rafa. Que bom que você tá usando aí. Obrigado. Oh, consultei o Tadeu Schmidt no Fantástico e ele informou que está no livro das regras, que pode sim. A regra é válida. Produção, me conta aí se o Luan vai entrar. Beleza, o Luan vai entrar aqui agora. Boa. Vamos só esperar o Luan para a gente dar a nossa última notícia aí do dia. Fábio John, oh, show demais. Beleza, sempre aula com uma ótima didática, didática. Conteúdo top. Valeu. Não tenho sorte. Calma, Flávio. Tem sorte. Gente, se tudo der certo, não vai dar certo. A gente vai. Você vai ver. Você vai se organizar direitinho, todo mundo. Olha o Leandro aí, grande Leandro. Ótima aula. Matou os cancelamento aí minha dúvida. Boa, Leandro. Que aula, men Valeu pela aula. Obrigado, galera. Inclusive, eu vou fazer um pedido. Vou, fa vou fazer aqui o blogueiro enquanto a gente espera o Lan entrar. Pedir para vocês, pô, divulga aí essa live. Essa live de hoje realmente foi muito boa, estava muito animado. Divulga aí para galera. Se vocês gostaram da live, pega depois o link, ela vai ficar salva fala assim: Cara, olha o que esse maluco aqui falou durante duas horas e meia mostrou, falou, explicou, gostei da live. Divulga aí pra gente crescer o canal. Ó o Vinícius aí, ó. Opa, DBR não garanto, mas tem umas camisetas novas da Yamaha vindo aí. Boa! Vamos associar essas camisetas aí, Vini. Vamos ter que fazer uma live aqui com a Yamaha para associar essas camisetas, hein? Muito bom. Ó, parabéns. Aprendo sempre aqui. Muito boa, Gordomix. Muito bom. Olha aí, que aula, meu. Valeu pela aula. Boa. Show demais, beleza. Sempre uma ótima aula. Então, ó, o Luan entrou aqui. Vou botar o Luan aqui na live para falar com a gente. Luan, você está aqui com a gente já? Espera aí que eu vou botar. Libera seu mic que eu coloco você na live. Pronto. E aí, Luan, como é que você tá, cara? E aí? Oh, tudo bem, graças a Deus. Pego de surpresa, né? Para entrar aqui, né? Pô, vou te falar. Eu tava, tava fazendo um ensaio lá da, da igreja lá que a gente vai apresentar um teatro nesse sábado, né? Aí hum. acabou, eram umas nove e meia. Peguei meu celular no susto, falei: não é possível, perdi a live. <laughs> aí cara que perdi a live, peguei correndo lá, mas você tava explicando ainda. Eu falei: ah, eu acho que vai dar tempo de chegar em casa, né? Rapaz. Aí fui acompanhando no, no caminho, vindo para casa, fui acompanhando. Aí foi acompanhando. foi questão de tempo, eu sentar no, no sofá, ver a live, aí você começou o sorteio. Eu falei. Será que vai? Não sei. Mas vai é que... sortudo mesmo, né? Caraca! E qual é o segredo aí para essa sorte? não falei galera? Ah, não sei, cara. Não sei. Se eu souber, eu, eu jogo na Mega Sena. Cara, a galera sugeriu para você jogar na Mega Sena. Bom, que... tem que Lama, jogar. Obrigado aí por acompanhar. Para quem não sabe, o Luan foi meu aluno presencial aqui no Rio, né? Verdade, Lama? verdade. Vou ter o prazer de, de ter mais conteúdos. É isso aí. Aprender Agora vai mais aí online também. Muito bom, Luan. Pô, obrigado Verdade. aí por ter participado do sorteio. Obrigado a todo mundo. Eu que agradeço aí a equipe do Canal Educação dessa abrir essa oportunidade para a galera, né? E aprender mais do áudio. É um pouco difícil ver conteúdo bom né? na internet. Então, quando é. a gente descobre, a gente tem que abraçar de qualquer jeito. Verdade, é isso aí. Bom, então, ó, com o Luan aqui, a gente vai encerrar a live, mas eu quero dar um recado que é o seguinte... É, amanhã a equipe, todo mundo aqui do canal, equipe quase que toda, quase que toda, vai ficar tipo de plantão no WhatsApp. É, a gente já está, acho que, com mais de 60 alunos no curso, né? É, mas como o curso tem aulas gravadas e tem encontros, as vagas continuam abertas. E essa sexta-feira agora vai ter um encontro comigo via Zoom, para tirar dúvida para a gente conversar, fazer network, trocar uma ideia, enfim. Então, as inscrições continuam abertas. Se você não ganhou o sorteio, mas se você quer fazer o curso, fala com a equipe, fala assim: "Eu quero fazer o curso, como é que eu faço?". Eles vão te ajudar de alguma forma a fazer o curso. Eu sei, a gente sabe que tá apertado para todo mundo, mas a função da equipe amanhã, a gente combinou isso é: ninguém que quer estudar pode ficar sem estudar. Vamos dar um jeito, tá? Então eles já inventaram, eu tava contando aqui, teve um cara que pediu para pagar tipo assim, um mês ele paga a parcela, no outro não. Aí no outro paga, no outro não. Tipo assim, juntar duas parcelas em uma. Ninguém entendeu o porquê, mas ele queria assim E a gente deixou, a equipe deu um jeito de fazer. O outro queria pagar via Pix, rolou. Parcelar no boleto. rolou. A, a, a equipe dá um jeito. Eu já falei para ele, estou repetindo aqui em público. Se a pessoa quer estudar, tem que dar um jeito de estudar. Tá? Então a gente vai dar um jeito aí para todo mundo que quiser estudar. De alguma forma a pessoa vai participar. Tá? Então é isso, o pessoal está agradecendo. Obrigado pela, pela live. Parabéns, Aprendendo Sempre. Luan, obrigado aí pela sua participação, cara. É, Valeu, já já a gente vai entrar em contato com você aí para te mandar o link para você poder acessar o curso. E você já pode participar do encontro que vai ser essa sexta-feira com a gente pelo Zoom para trocar uma ideia e ver mais do curso, tá? Com certeza. Tamo junto. Obrigadão. Para finalizar, vamos tirar uma foto aqui. Eu e o Luan, vou pedir para a galera tirar uma foto. Marca a gente no canal Educação. Luan, qual é o seu arroba, cara? A arroba Luan Adelaide Araújo 03. 03. Boa. Então vou adicionar um banner ali para a gente saber qual é o, o arroba do Luan. Tá aí, ó, arroba Luan Araújo 03. Vamos tirar uma foto aí, vou pedir para você tirar uma foto. Marca a gente nos stories aí do Instagram, do, do Twitter, do Facebook, do que for. Tira uma foto nossa aí, ó. É isso. Marca a gente, comenta que a live foi boa, divulga aí pra galera. Vamos fazer o canal bombar cada vez mais. Obrigado pela presença de todo mundo, galera. Obrigado por terem ficado aí com a gente 2 horas h 45 Luan, obrigado pela sua presença aqui também. Semana que vem tem mais com o e... um tema que vocês escolheram. Hein? Então, tem... semana que vem, no Telegram, a gente volta pro tema de segunda-feira. Espero vocês lá. Ah! Obrigado. Qu... Produção, avisou. Quinta-feira, a gente está lançando toda quinta-feira um vídeo sobre como os convidados participaram, entraram no mundo do áudio. Então, quinta-feira lá no Instagram, Participem também. É isso, galera. Boa segunda-feira para vocês. Fiquem em paz. Já já a gente tá de volta. Valeu, valeu, Luan. Obrigado, cara.